Bem, vamos começar. Bem, boa tarde a todos. Quem nos estiver a acompanhar e do sítio em que estiver nesse planeta Terra ou no mundo, para alguns será boa tarde, outros boa noite. Vamos esperar que o Zé Gama desligue o som dele em casa, que nos está, que vai conversar connosco através do Skype. Aqui, no, aqui dentro temos como habitual, ou vai se tornar habitual, o Lívio. Lívio, boa tarde. Boa tarde. Lídio Manuel, boa tarde. Boa tarde, companheiros. Eu, Albino Paquês. Portanto, a ideia que nos propusemos fazer hoje é uma conversa à volta do facto de, ontem, ter-se assinalado os 19 anos após da morte de Jonas Malheiro Savimbi, o fundador da UNITA e uma das três principais figuras históricas do nosso país. Estamos a falar, nomeadamente, Agostinho Neto, não é? Foi o primeiro presidente do MPLA, discute-se se foi ou não foi, mas pelo menos assim, o MPLA entendeu durante um tempo e João Lourenço depois trocou a história, uma espécie de um revisionismo histórico, não é? Mas temos Agostinho Neto, temos Olno Roberto e temos mais nove dentre os três, julgo eu, Jonas Savimbi. São essas três figuras históricas que na prática marcaram a Angola do século, meados do século, século XX. Né? Agostinho Neto, as pessoas conhecem subejamente bem, pessoas como eu, julgo eu, que fomos educados na escola pública, não é? Tínhamos sempre Agostinho Neto como herói, né? O herói nacional, o doutor, o médico, Agostinho Neto, o poeta também. Pois já o Olno Roberto, pelo menos a minha geração, nós estamos entrando nos 40, foi sempre uma figura semi-desconhecida, né? Pelo menos para a maioria de nós, uma vez que não faziam parte daquilo que se ensina nas escolas sobre a história. A ideia que se tem de Olno Roberto, aquela ideia de afunilar, de comer corações, pelo menos aquela narrativa que foi construída à volta da figura de Olno Roberto. Depois, outra figura que nós conhecemos, não porque nos ensinaram na escola, mas porque nós vivemos durante os longos anos de conflito, e as pessoas mais adultas que depois começaram a estudar sobre essas coisas, ou sobre a história de Angola, temos então essa figura enigmática, não é? Que é Jonas Savimbi, não é? Portanto, uma pessoa incontornável na história recente de Angola. É pessoalmente a ideia, assim, imagem tem de Savimbi, lembro de criança, que supostamente seria um tipo barbudo, com as barbas a chegar até o joelho, não é? Pelo menos um bicho, um monstro. É pelo menos essa imagem que nos foi mais ou menos transmitido de Jonas Savimbi. O contacto que se tem com Jonas Savimbi começa a ser em 91, né? Na primeira tentativa de transição de Angola para a democracia, né? Sabemos todos que infelizmente as coisas correram mal, não é? Mas, pelo menos, a nossa geração, pelo menos nós do espaço urbano, se assim podemos dizer, não é? O primeiro contacto com Savimbi é esse, aquele líder que surge em 90 com os carros GMC e as motorizadas, toda aquela dólar, toda aquela UNITA de facto surge. Exatamente, a UNITA surge com uma força enorme no contexto político pré-eleitoral. As coisas correram mal, não é?
Savimbi perde eleições, pelo menos formalmente, a UNITA também, mas não houve maioria absoluta por parte de Eduardo Santos. Se esperava que se realizassem as segundas eleições, não se realizaram porque o país mergulhou novamente num período de conflito. E nesse conflito, se, pelo menos aquilo que é a primeira questão que eu gostaria de que vocês comentassem há uma ideia de que Savimbi, quando chega em Angola, entre aspas, em 91, desconheceria o país, né? Desconheceria uma Angola que já era real, pelo menos Angola de Benguela, de Luanda, de pessoas mais ou menos, pelo menos com um nível de desenvolvimento, eventualmente não muito aquele que supostamente o pessoal da UNITA esperava, não é? Daí que o Savimbi teria trazido para o litoral, não é, um discurso que amedrontou as pessoas, não é? Um discurso que eventualmente afastou as pessoas. Há mesmo quem diz que se em 91 Savimbi não tivesse abrido a boca, provavelmente seria mais fácil uma vitória política ou uma vitória eleitoral, porque supostamente o discurso de Jonas Savimbi em 91 foi um discurso muito violento, muito bélico. E eu lembro, por exemplo, sou de Lobito, um comício de Jonas Savimbi que dizia: vocês lá de cima, vindem cá e recebei as casas. Ou seja, todo um, e as pessoas criou-se aí um clima de medo, né? Paralelamente ao todo carisma à volta de Jonas Savimbi. Olívio, que impressão que tu tens daquela época, daquilo que foi a recessão e a entrada de Jonas Savimbi no cenário político de Angola na primeira tentativa para a democracia? Olha, eu vivia, e muito obrigado, Boio, nos combatentes. Tenho memórias disso. Foi o primeiro grande contacto que eu tive, portanto, com a UNITA, e falo sobre isso com alguma satisfação, porque... Satisfação porquê? Porque nós estávamos num clima socialista, portanto, nossos pais eram comunistas, tínhamos praticamente a mesma mobília, vestia a mesma coisa, os carros eram Lada, Niva, portanto, não ia para além disso, além a gente não iria. E eu vivia num prédio em Os Combatentes, que era no sexto andar, e por incrível que pareça, no quarto andar estava um comitê da UNITA. E depois ali, uma igreja, que estava também outro centro, portanto, de ação da UNITA. E eu lembro-me ter cruzado, só não tenho alguma boa memória, mas era a elite da UNITA fazer uma visita naquele dia. E cruzaram-nos aí no andar, passaram as mãos na cabeça, uma conversa, deram-nos brinquedos, portanto. Isso em 92 eu tinha, sensivelmente, acho 10 anos, creio. E foi um contacto interessante. Por quê? Porque eles traziam tal GMC, as Moto 4, não eram aquelas pessoas que nossos pais diziam que tinham cauda, que comiam pessoa, porque eram afáveis e conversávamos e tal. E o mais caricato é que as senhoras gostavam muito dos jovens da UNITA. É para aquilo que eu queria valer uma... Era alguma coisa interessante. Eu lembro-me disso, falo assim até com alguns surdos, porque eu lembro-me disso. E movimentaram o cenário que se vivia na Rua dos Combatentes, que era uma rua onde vivia militares e tal, das FAPLA, e, portanto, foi um momento de muita nostalgia. Agora, claro, também eu sentia, mesmo miúdo, que as pessoas estavam fartas do MPLA aqui. Já se falava da corrupção naquela altura. E se falava que, quando sabemos chegar, as coisas vão mudar. E os mais velhos falavam sobre isso. Quando vinham, por exemplo, a Voz da América, quando vinham a DW, quando ouviam a BBC, portanto, ouvia-se e nós sentíamos, não é, em alguns meandros. Ora, quando o Dr. Savimbi chega com um discurso, tal como disseste, que amedronta, então, eu acho que ali falha a liderança ou falha a objetividade, é aquilo que eu costumo chamar de crise de liderança em Angola. Os nossos líderes têm uma grande dificuldade em manter um momento político de valor e de grande capital, para fazer depois, olha, para a conquista do desiderato. Ou seja, no golpe final, os nossos líderes falham.
Alder Roberto falhou, Agostinho Neto falhou, Jonas Savimbi falhou. Foi a falha dos. A falha foi. Ele vem para Luanda, era o indivíduo esperado. Eu acho que ele tinha noção disso. Porque naquela altura nós já se falávamos em Luanda, portanto, de figuras que estavam aqui ao serviço do MPL, da UNITA, que eram trajados em malucos, outros eram, que tinham noção do que se passava em Luanda. Ele recebeu essa informação. Em Luanda, a minha perspectiva, aquilo que eu observei e que tenho memória, é que esperamos de Savimbi. As pessoas estavam fartas do que se passava aqui em Luanda. Era suposto, em função desse volume de informação, chegar alguém com um discurso que se adequava ao momento e vender uma imagem, e vender vender um sonho. Ou adequar uma narrativa política em função daquele sonho, para poder entrar na mente do luandense, que era a capital política mais densa, mais cobiçada, e onde vivia o seu maior adversário político, onde vivia o MPLA, portanto, onde estava dos Santos, que era o seu maior arquirrival, se podemos considerar. E foi exatamente o contrário. Falávamos em off, por exemplo, com o Gama. Jaime Nogueira Pinto, seu livro Jogos Africanos, fala de um contingente de propaganda, acho que avaliado em 180 ou 200 milhões de dólares, no Porto do Lobito, que o Savimbi descartou, por simplesmente. Ok? E falava, por exemplo, de uma estrutura de marketing eleitoral, onde as pessoas sabiam quem era Jonas, mas puseram numa posição de menos destaque em função dessa sua capacidade de exteriorizar. Era uma das particularidades que o Savimbi tinha. Não levava desaforo para casa. E tinha figuras na UNITA que podiam preencher esse espaço e que tinham que ser esses que tinham que ter espaço de diálogo e de contato com as populações. Embora ele, como grande artífice, apareceram os momentos para fazer o mata-mata. E, portanto, foi isso que eu acho que falhou. E o discurso bélico, aparecer fardado, com a pistola no colo, então, isso manchou de que maneira a imagem da UNITA, portanto, criou aquilo que todos nós... Lídio, tem a mesma leitura? Bem, eu não gostaria de entrar diretamente nessa questão do surgimento da UNITA em 1991. Mas eu gostaria de recuar um bocadito. Portanto, o primeiro contacto que Jonas Savimbi toma com Luanda foi justamente em 1974. Desculpa, lá que os mais novos têm uma memória muito mais curta. Tá bem, mas pronto, é necessário... Está bem, mas pronto, mas é necessário... É preciso fazer um enquadramento histórico, não é? Porque para nós podermos chegar à postura de Jonas Savimbi em 91, 92, temos que descer tantas bases. A UNITA, dos três movimentos, depois do 25 de Abril, dos três movimentos que chegaram a Angola, tanto a UNITA, foi o movimento mais pacífico, que não estava envolvido em escaramuças constantes entre o MPLA e a FNLA. Era um movimento também, do ponto de vista militar, o mais fraco deles todos. Se bem que também Agostinho Neto estava numa posição fragilizada em função, portanto, da dissidência que o próprio MPLA, não é? Dividiu-se na facção Chipenda e na facção ativa. Portanto, e o grosso dos militares tinham ficado com a facção Chipenda. Portanto, mas postos em Luanda, que era um terreno, e o Jonas Savimbi teve uma recepção de banhos de multidão, se bem que não comparada à que teve o Agostinho Neto, não é? Mas também é preciso ver em linha de conta que depois disso, do ponto de vista militar, o MPLA estava fragilizado e recebe muitos apoios justamente dos militares negros que estavam no exército português, dos próprios militares brancos portugueses que tinham levavam, ligados ao próprio Partido Comunista. Nas caramuças, cá quando existiam, portanto, e verdade também seja dita, dos três movimentos naquela altura, o que mais tinha esperança nas eleições era a própria UNITA. Em 74? Sim, em 74. Porquê? Porque a UNITA, portanto, ele tinha aquela confiança que era a tribo maioritária e Jonas Savimbi, aliás. Naquela altura até não tínhamos um eleitorado da UNITA dividido. O MPLA só conseguiu dividir o eleitorado da UNITA depois da derrota militar da própria UNITA. Porque o resto, para a zona centro-sul do país, tinhas uma comunidade, portanto, também de ovimbundos espalhados por quase todo o país. O leste também era quase tudo UNITA. E digo que num cenário de... Ainda que não tivesse, num cenário eleitoral, ainda que não ganhasse por uma maioria absoluta, mas por uma maioria relativa naquela altura, a UNITA era o melhor movimento e era o que mais confiava. Mas também havia uma outra coisa, e é aí que eu dou um grande mérito, dou o mérito ao MPLA, gosto ou não do MPLA, mas foi o único movimento que conseguiu travar, portanto, a própria FNLA. Não fosse o MPLA também ter
uma postura militar, isto teria caído às mãos da FNLA. E a FNLA entrou com muita força cá porque tinha o exército zairense por trás. Houve um grande investimento do Mobutu. Mas o Embrulho também tinha os cubanos, portanto. Não, os cubanos não, estão. Posterior. Entram já posterior. Sim, pronto, está bem. Para travar a FNLA conforme se travou, portanto, a contar com o MPLA desbaratado como estava, tinha que ter naturalmente uma BEC forte. Aqui, pelo menos a nível da Batalha de Luanda, não houve envolvimento dos cubanos, mas o MPLA jogou com aquilo que é a tal chamada resistência popular generalizada, sim, senhora, que consistia, portanto, em armar a população civil, não é? E aproveitando-se do facto da própria FNLA desconhecer o terreno. Muitos deles eram militares zairenses que não dominavam a língua e que isso contribuiu grandemente mesmo. Havia uma forte mobilização popular, portanto, e depois o MPLA sempre serviu-se de uma máquina de propaganda terrível, daquilo do canibalismo, serviu-se dos meios de comunicação social para a diabolização do inimigo. Portanto, tanto mais que a UNITA foi desalojada de Luanda, não é? Porque houve um ataque ao principal centro onde eles estavam, que era aqui no Pica-Pau, em que eles tinham lá uma pequena forçazita, e depois havia também muitos civis que foram massacrados, e aquilo foi uma iniciativa do Sabata e os seus. Portanto, e então foi a partir dessa altura em que o Jonas Savimbed baixa ordens ao pessoal, né, lá do Planalto, porque também muitas das pessoas que foram massacradas no Pica-Pau eram pessoas que viviam nos bairros de Luanda. Naquela altura já se começava a ver aqueles problemas tribais, os umbundos que eram associados à UNITA, como traidores, essa coisa toda. E então o Jonas Savimbed diz que pede aos umbundos que é para que eles retornassem à terra natal. E depois, eu sei que, por exemplo, quando eles estiveram de volta, ainda sofreram uma emboscada no Dondo, que houve muitas mortes. Bom, a partir daí, eu penso que foi porque o Jonas Savimbi, eu acredito que se a UNITA ganhar aquela... Porque a UNITA, e aliás, a postura da própria UNITA, de 91, essa postura militarista, revanchista, pronto, o Jonas Savimbi não só tinha uma postura militarista, mas uma postura também revanchista, ele como se quisesse vingar da história, porque o grande problema que Jonas Savimbi sempre inculcou, que a tribo que mais foi sacrificada, portanto, ao longo da colonização, foram os ovimbundo, e na ótica deles, portanto, eles eram subalternizados em relação aos quimbundo, portanto, ele... Eu acredito que talvez em 75, se a UNITA tivesse ganho as eleições, seria uma forma de pacificar o país. Está bem. Pronto, mas eu ainda não acabei. Pronto. Mas agora, vamos, portanto, voltar para 91. Não, vamos fazer o seguinte, vamos continuar aqui para 74, depois continuamos. Assim, tá, aproveito a tua deixa. Para que isso? Memórias que leito. Uma das questões que eu pegado aqui, estava a dizer o Lídio, também colocarei ao Gama, tem que ver com essa questão numérica, né? Tens um movimento supostamente maioritário, né? Mas ao contrário do que aconteceu em regra noutros países, os maioritários se transformaram em poder, né? Em domínio do poder político no país. Em Angola é o MPLA sem as tais grandes bases, se quisermos assim dizer, étnicas, não é? Que se transforma em poder, de facto, empurrando a UNITA e a FNLA. A FNLA desaparece praticamente e a UNITA se transforma em guerrilha. O que é que tu achas, de acordo com os teus conhecimentos históricos, o que é que poderias explicar isso? Pois, Boia, eu acho que fizeste bem em nos convidar para este debate. Porque há aqui questões, algumas das quais, porque a história depois conta-se de várias perspectivas, não é? Mas Velilide, tendo estado cá no Norte, mesmo o Olivo também, tendo estado cá no Norte, tem uma versão daquilo que é a história, e nós, que vivemos um bocadinho no Sul, temos um bocadinho daquilo que é a história. Portanto, há aqui como que duas versões da mesma história, não é? Então, eu gostaria de dizer que antes mesmo do meu pai, que meu pai agora já é falecido, há coisa de 5 meses, antes mesmo dele falecer, na verdade, tive uma conversa muito séria e contou-me imensas coisas que aconteceram. E, portanto, o meu pai, como foi professor, em 1977, já era professor, e, portanto, quando a UNITA recua, depois de todo o recuo que estava a fazer,
Em 1977, estávamos no Caxiunga, 78, tinha eu nascido, há 5, 6 meses, e na verdade o meu pai foi obrigado a recuar com a UNITA, porque a UNITA naquela altura estava a levar todos os professores para irem para Jamba, para se construir lá, porque a UNITA fez lá um grande ensino. E portanto, o meu pai recuou até um certo ponto, mas depois fomos obrigados a voltar, e em 1982, nós saímos do Caxiunga para o município da Cala. E é lá onde, de facto, eu já com alguma idade conheço a UNITA. No sentido de que, entre 1983 e 1989, houveram muitos ataques na Cala e havia uma grande máquina, como diz aqui o mais velho Ilídio, uma grande máquina propagandista sobre a UNITA. E o David também fez aqui uma referência, onde se diz que a UNITA tinha cauda. O Savimbi tinha cauda e todo o pessoal da UNITA tinha cauda. Portanto, eram os animais e não sei quanto, tal. Mas aconteceu que num dia destes, em 1980, penso em 88, já estávamos nós na Cala, éramos meninos, e tinha havido, porque a UNITA atacava praticamente todas as semanas. Todas as semanas nós tínhamos um ataque, morriam pessoas e coisas. Mas neste dia tinha morrido alguém da UNITA, um militar da UNITA. E, portanto, toda a máquina propagandista nos levou, éramos meninos, a vermos aquele militar que tinha morrido. E nós fomos ver o militar. E quando fomos ver o militar, não tinha cauda, quer dizer, uma pessoa. Mas então não é exatamente como nos estão a dizer. Angola avante, Angola combatente, aquelas já diziam sempre. Mas depois os nossos pais ouviam. E aquilo que se diz sobre o facto de as pessoas do Sul serem da UNITA, me parece que este aspecto não é exatamente assim. É só porque, na verdade, o Savimbi, e por acaso eu trouxe essa obra aqui, que vale a pena mostrar, acho que os meninos lá vão ver essa obra, que é A Resistência em Busca de uma Nova Nação. Este livro é escrito pelo Dr. Savimbi em 1979, em fevereiro de 79, ele próprio escreveu, no seu próprio punho, escreveu este livro. A malta intelectual, naquela altura, essencialmente a malta do Sul, desde professores, falamos de professores, falamos, por exemplo, da própria igreja, a igreja protestante, falamos da igreja católica, já terão percebido quais são as melhores intenções do Dr. Savimbi. Tinha boas intenções. Isso é preciso dizer. Só para pimentar aqui a coisa, depois também, Gama, para te registrar aqui, é o que eu vou dizer. As pessoas que geralmente tratam Savimbi para o doutor, têm simpatia por Savimbi, né? Eu acho que. Mas ele não é doutor? Não, o Savimbi. É mais ou menos como alguém diz, Sua Excelência, Senhor José Eduardo Santos, há expressões, e nós sabemos a força da linguagem, né? Da antropologia e da linguagem, né? É como alguém diz, ampliar, subentendo contra a UNITA. Então, a questão do uso do doutor Savim, Albino, não terá também um subentendido aí alguma... Não, ou mesmo só rigor de trato. Não. É preciso, e penso que mas o Gama... Mas percebeste a minha pergunta? Percebi a sua pergunta. Mas eu vou responder muito rapidamente. É porque o Dr. Savimbi, na minha perspectiva, e aquelas pessoas que lhe estudam e lhe conhecem, e que no futuro hão de lhe estudar, hão de perceber que o Dr. Savimbi é um clássico. É um clássico. Ou seja, é um clássico na nossa política. Do pensamento político angolano. É um clássico do pensamento político angolano. Isto aqui, sem desprimor por todos os outros, do MPLA, da FNLA, temos muito poucos. Mas saiu bem um clássico. E o clássico é o quê? Da FNLA não são estudados. Tem muitos, mas não são estudados. São muito poucos, mas vamos estudar coisas. Vamos ao que interessa. O Savimbi tem um pensamento relativamente angolano. Essencialmente, quando se lê, por exemplo, este livro aqui, A Resistência em busca de uma Nova Nação, é uma coisa pequenina, mas tem um pensamento completamente fluido. Então, estava a dizer, os nossos pais ouviam a Rádio Vorgan à madrugada, porque continuavam com o pensamento que a UNITA lhes tinha passado. Cuidado que estamos nos anos 80. E depois é evidente que há aqui um percurso de 30 anos. E o David fez uma pergunta ao Olívio que eu vou responder também. Então, de 1960, quando o Savimbi funda a UNITA e pensa na UNITA... Não, 66. É 66, mas o pensamento começa em 1961. Quando ele é cofundador da UNITA, cuidado que são 61, 71, 81, são 30 anos. Passam-se 30 anos. Ele vai para a mata, mas ele lide. E depois vem da mata em 1991. Passam praticamente 40 anos. É muito tempo. É muito tempo. Ou seja, são 30 anos. É muito tempo. O Savimbi vem com um pensamento belicista. Desculpa, que isso é bom dizer desta maneira. É belicista. E então, eu estive no São João, já que perguntas se a gente conhece ou não. Eu não, conheci espera, o Dr. Savimbi muito mas rapidamente. Mas eu queria só interrompê-lo. Eu só queria interrompê-lo aqui, mas eu acredito que o belicismo do Savimbi não foi em 91. Eu acho que o Savimbi foi mais numa medida retaliatória. Porque quando a UNITA é desalojada de Luanda, então, no Sul, também há uma caça ao homem Quimbu.
também é preciso haver, como sim, muitos foram sacrificados por, aliás, não só quimbundos, mas também porque eram afetos ao MPLA. E foi em jeito de vingança. E a partir dessa altura... Mas o contexto, portanto... Sim, sim, o contexto era mesmo... Deixa só terminar. Agora é terminar muito rapidamente. Mas eu vou terminar muito rapidamente. Então, o Dr. Savimbi, mais a sua equipa e os seus militares, vêm em 91, mas na minha perspectiva chegam realmente com um discurso belicista. Para dizer assim, nós que estivemos nas matas, estivemos lá durante muito tempo, por culpa do MPLA, e agora vamos ocupar a cidade. Isso é muito simples, porque nós é rápido, oh boy, isso é rápido. Não, vamos é voltar rápido a falar do assunto. Sim. Porque o que diz o Maivel Lido é verdade, porque nós que estivemos no São João, na casa normal, fomos desalojados, pura e simplesmente. Agora é nossa vez. Esse discurso levou a que se pensasse que a UNITA veio receber tudo, de todos e de todos. Pois. Então aqui, isto cria, de facto, uma fricção. Vamos chamar do ponto de vista histórico, eu preciso perceber aguenta, isto. Aguenta os corretos. Gama. Boa tarde mais uma vez e muito obrigado pela tua disponibilidade. Está aí a falar a partir de Pretória, mas hoje essas plataformas nos permitem fazer que estejamos mais próximos. Portanto, a minha pergunta é a mesma que coloquei aqui. O Lídio fez-nos o favor de nos fazer voltar um bocadinho mais lá para trás, na Gênesis, acho que é. Foi uma ótima observação, não é? Portanto, Gama, na Gênesis, e repetindo aqui a questão, então, porque então é que esse movimento que é etnicamente maioritário, não é? De facto não se torna poder. E também se corroboras com o Ilídio, quando dizia que em princípio tivesse havido eleições em 75, não é? Provavelmente a UNITA teria ganho as eleições. E que impacto é que tu achas que isso teria? Pois é, obrigado. Eu acho que para falar de Jonas Savimbi temos que olhar para o seguinte. Repartiria Jonas Savimbi em três etapas. A primeira etapa é aquela em que em 1966 ele funda a UNITA como um instrumento de luta vai lutando contra o regime português para, ou melhor, se junta aos outros para a luta contra o colonialismo até a altura da independência. Vai-se para os acordos de Alvor, que determinam, que é estabelecido, ou melhor, eleições em Angola, a criação de um exército único, e aquilo não dá certo, a UNITA é escorraçada, e vamos para uma terceira fase, uma segunda fase da vida de Jonas Savimbi, que vai ser de 75 até 91, que é a altura em que ele está a lutar para o fim do comunismo, ou melhor, para o fim, ou para pôr termo à expansão do comunismo em Angola, e também para... É um período em que ele também termina com os acordos de Bicesse, em que ele impõe a sua visão, que é da implementação do multipartidarismo em Angola, a economia de mercado e o fim do comunismo, já que na altura as autoridades angolanas na altura tinham uma outra ideia de frente, que era, ao invés dessa abertura democrática, a visão que tinham era de juntar a UNITA no MPLA, as FALA nas FAPLA e o Savimbi ir para o exílio. São realizadas as eleições em Angola, aquilo dá errado e vai-se para uma terceira fase, que é uma fase que eu considero ser a fase da sobrevivência de Jonas Savimbi, que vai desde 92 até os últimos dias dele. Foi a fase em que ele estava sob embargo internacional por ter rejeitado literalmente os resultados eleitorais, por ele ter regressado às matas, e é uma fase que o mundo já está contra ele. E ele praticamente, aquilo que eu considero, que ele praticamente depois morre e a UNITA passa a sobreviver sem Jonas Savimbi. E voltando à questão das eleições, se realizassem eleições em 90, ou melhor, em 1975. Primeiro temos que analisar o seguinte, já houve vários historiadores, vários especialistas que disseram que em Angola o voto é étnico. E para além de ser étnico, temos que olhar que os ovimbundos são a maioria. Os ovimbundos, no norte do país, nós tínhamos muitos ovimbundos que no passado saíram, foram para o norte, para as plantações de café,
e vários estudos apontavam se a UNITA concorresse, a UNITA, ou melhor, se os três movimentos concorressem nas eleições, ou melhor, se ocorressem eleições em 75, a UNITA provavelmente ganharia. Se tivéssemos eleições também limpas em 91, a UNITA ganharia pelo facto de, daquilo que eu disse, que o voto é étnico. O que é que ocorreria se, ou melhor, e a evidência disso também está em, no que aconteceu em 92, Jonas Savimbi, ou melhor, a UNITA, a margem de vitória do MPLA em relação à UNITA não foi muito diferente. Nós teríamos que ir para a segunda volta das eleições. A segunda volta das eleições seriam entre Jonas Savimbi e Eduardo dos Santos. Lembrar que toda a oposição estava a apoiar, exceto Alberto Neto, estava a apoiar Jonas Savimbi. E, logicamente, se fôssemos para essas eleições, o Jonas Savimbi ganharia as eleições presidenciais. E, para não ocorrer essas eleições, o MPLA inviabilizou as eleições, porque estavam num período de acerto para a segunda volta das eleições, e no dia em que queriam... Sim, Gama, mas isso é... Gama, desculpa, mas isso é amplamente discutível, não é? Não sei se alguém aqui discorda. Eu discordo porque é um minuto só. É discutível. Pronto, eu discordo. Sim, porque... Lídia, vamos eu digo, Lídia. Portanto, em 75, a UNITA tinha uma margem muito mais confortável para ganhar as eleições, porque não tinham eleitorado dividido. Bom, por outro lado, as eleições também de 1991, elas são muito discutíveis em termos de resultados. Sim. Tanto mais que há uma determinada corrente que diz que a UNITA ganhou as eleições legislativas e o Zé Eduardo ganhou as Exatamente. Presidenciais Sim. na primeira volta. Exatamente, eu tenho esse dado. E também. Que foi forjada a segunda, aquela, depois, por causa mesmo das reivindicações que o Jonas Savimbi e das ameaças que o Jonas Savimbi vai fazendo, então é que se faz o tal arranjo na perspectiva de aproximar resultados para Sim. dar a possibilidade de estar Exatamente. Uma segunda volta e evitar a guerra. Portanto, mas também é preciso ter aqui... Onofre Santos fala isso no seu livro. Sim, sim. Mas também é preciso ter aqui em linha de conta, porque a determinada altura, o Jonas Savimbi, que tinha sido, portanto, que teve o apoio do Ocidente e que durante a resistência armada ele foi levado ao colo, não é? Contou com muitos apoios do Ocidente, ele começou a ser um elemento que já não dava confiança ao próprio Ocidente e que colocava em risco os próprios interesses. Pronto. Eu pareço, a maior derrota da UNITA nas eleições, não é? Porque a UNITA foi o próprio Estado-Maior da campanha do MPLA. O MPLA praticamente não fez campanha nenhuma. O que quer dizer com isso, Didi? Quero dizer com o seguinte, aquelas ameaças, aquele militarismo, aquele revanchismo, não é? Porque quer dizer, e aí quando o Paquice me fala, por exemplo, nesse exemplo que ele dá do Lobito e que ameaçam receber as casas, quer dizer... A ideia que eles têm é a seguinte, todo o indivíduo que não esteve na mata era do MPLA, mas ele se esqueceu que todos os indivíduos que viveram cá sob a administração do MPLA, também muitos foram marginalizados. Absolutamente. Pronto. Então, tanto mais que o Lobito, que até sempre foi um bastião de apoio à própria UNITA, os militantes da UNITA sentiram-se ameaçados. Nós estivemos na clandestinidade. Nunca apoiámos o MPLA. E a única das coisas, o que nós conseguimos conquistar ao longo da independência foi a nossa casa. E como é que nós vamos perder um bem de um partido com o qual até nós temos uma determinada simpatia? Isto aí. Isto foi um erro. Foi isto, um dos piores mas isso, erros. Mas isso foi no princípio. Está bem, não, eu mas seja como foi. Também terminei o meu discurso. Está bem, mas pronto. Mas, desculpa, falar, mas foi um dos piores erros que a própria UNITA, quer dizer, começa a ameaçar os interesses dos seus próprios militantes, que põe em linha. Portanto, isto tudo, somando, e depois havia uma outra situação que convém também ter em linha de conta, era o facto de a própria UNITA, ao longo do tempo em que os seus homens estiveram na Jamba, aquilo funcionou como um estado de providência. E Jonas Savimbi não lhes mostrou os prazeres do dinheiro. Eles não conheciam, mesmo aquela... A clica, a camada dirigente, mesmo aqueles que iam vender os diamantes da UNITA à Europa, eles entregavam religiosamente o produto da venda, porque Jonas Savimbi tinha o controlo disso tudo e ele não permitia a criação, portanto, de uma pequena burguesia, não sei deles. Quer dizer, eles não tomaram contacto com os prazeres do dinheiro, eles quase que não viviam isso. Quer dizer, como viveram num estado mais ou menos exceto, aquilo era um estado fechado. Não sei se está. E então, um dos maiores receios, e porque mesmo
o prazo, embora nas conversações que eles têm em Bicesse, na perspectiva de se fazer as eleições num espaço muito mais alargado, não, Jonas Savimbi tinha muita pressa, porque ele sabia que os seus homens iriam, portanto, ser absorvidos pela cidade. Pois, e aquilo que nós também falamos, e aqui um aspecto que também passou e que foi abordado, porque é que o Boio questionou, que tinha a ver relativamente, como é que se justifica que um partido ou um movimento na altura que tinha o apoio da tribo maioritária perto das eleições. Pronto. Mas agora também é preciso ver o nosso caso particular de Angola, é um bocadito, quer dizer, tiveste também um conflito entre o urbano e o rural. Portanto, isto também resulta da própria simetria, da própria colonização, porque tu tiveste uma colonização de princípio que ela ficou muito centrada no litoral. Só que depois da Conferência de Berlim, né, que as potências, portanto, elas obrigaram com que as potências europeias, portanto, fossem para o interior. Não, mas, e nós temos muitas assimetrias nessas... A questão ainda, depois, a colonização como tal, se verificarmos, o corredor a norte do rio Kwanza era subdesenvolvido, tinha pouco apoio, mesmo a questão da agricultura, era mais no sul, porque a rebeldia, a pressão sobre o colono vinha do norte, vinha da UPA, portanto, tinha força... e marginalizava, portanto, as ações... Ok, mas chegando aqui, agora, o livro chegando em 2002, também corrobora de que há de facto, depois passava aqui para o Albino e voltava para o José Gama, a minha inquietação, né, a minha curiosidade, se assim podemos dizer, é que parece consensual que Savimbi é uma pessoa extremamente inteligente, certo? Parece consensual que estamos a dizer aqui o Paquês, que é um clássico, não é? Que é uma pessoa de uma inteligência... fora de sério, né? Então, a questão é, como é que alguém a esse nível fez um erro de análise tão básico? Olha, ou não foi básico? Eu falava, por exemplo, da questão da crise de liderança ou da capacidade dos nossos líderes, no momento da cartada final, falhar. Esses condados que disseste do Dr. Savimbi. Não, isso sou eu que eu trato do Dr. Savimbi. Você pode tratar para o Savimbi. Se não respeitas os clássicos, o problema não é meu. É seu. Eu sou obrigado a respeitar os clássicos. É seu, não é meu. E eu vejo, portanto, essa magnificência de Jonas Savimbi e trato-me com o doutor. Sim. Foi, de facto, um erro crasso de avaliação. Porque ele dominava informação que Luanda tinha simpatia por si. Mas aquilo que mais velho disse, ele vinha com revanche de um processo histórico mal acabado, mal resolvido. Quando lemos, por exemplo, Órfã da Guerra Fé de Margaret Anstey, ela reconhece as qualidades do indivíduo e diz que ele tinha uma particularidade que era com a elite, que ele considerava crioula, portanto, do MPLA. Eu estou farto de ser governado por Vandunes, por Vera Dias, etc. E essas são as elites que falamos aqui da outra vez, que vêm, por exemplo, da Casa Estudante do Império, onde se molda uma elite que vai para as colónias com a ideia do colono para uma continuidade. E choca com o interesse, que você gosta muito dessa palavra, urbano, suburbano, ou do interior, que é ali onde Savimbi molda, portanto, cria, portanto, a UNITA e o Gama conhece isso melhor do que ninguém. Então, houve um choque, se assim podemos contar, civilizacional. E isso não pode ser ignorado na análise. Essa questão do voto étnico, da visão ovimbundo, do grupo étnico maioritário, o próprio Mbela sabia disso, Agostinho te falou sobre isso, epa, se nós irmos às eleições, a UNITA ganha. Eles estavam conscientes. Estavam conscientes disso, então vamos discutir. Mesmo a própria FNL. Sim, é um general que fala sobre isso, acho que é o... esquece o nome dele. E aliás, sim, não é preciso ir longe, porque as eleições, no fundo, a marcação de eleições em Angola em 75 só foi uma fachada, porque a entrega do poder ao MPLA foi determinada. Não, houve uma conferência de Argel em que participaram elementos do MPLA e do movimento das Forças Armadas, entre os quais o Pesarato Correia, o Otelo Saraiva de Carvalho, e que se determinou que o poder devia ser entregue ao MPLA. Né? Que era o que melhor representava os próprios interesses. Sim. Aliás, não é preciso ver, o Rosa Coutinho tinha sido feito prisioneiro para a FNLA, pela FNLA. E eu acho que é porque é daí onde vem a grande rivalidade entre a colónia, do ponto de vista prático, com a FNLA. Porque eu creio se me passares a palavra. O que aconteceu com o almirante Rosa Coutinho enquanto prisioneiro deve ter marcado pela negativa, e depois o próprio 15 de março, que foi um golpe muito forte à colónia, que só se lembra ou só se compara com
a batalha do Mutu Yakevele em termos de volume e choque contra o Colono, portanto, isso marcou de que maneira. Portanto, eu acho não, mas não foi só contra o Colono, não é? Sim, sim, no 15 claro, de março claro. Também muitos ouvimbundos. Claro, não foram... vamos então claro, orar, vamos caminhar. Eu ainda entendo. Voltando para 92. Sim, voltando sim. para 92, mas relativamente, este, para 2002, sim, relativamente a este ponto que tanto o mais velho Lídio como o Olívio e também lá em Pretória, o José Gama dizem, quando diz o voto é étnico, eu não estou de acordo, José Gama, que o voto seja étnico. O voto é ideológico. É a minha perspectiva. Por quê? Cientificamente, sim. Sim. O voto, o nosso contexto, no nosso contexto também, o voto é ideológico. Isso fez isso também... Com consciência política isso elevada, isso não, fez não, com não, que... Não, Olívio, não, deixa-me terminar o discurso, sim, só favor. Sim, sim. Isso fez com que, nas eleições de 92, muitos angolanos lá no Ambo, em Benguela, no Bié e no Lubito, que queriam votar na UNITA, votaram no MPLA. Por quê? Vou te explicar. Vou explicar. Fala, não, eu vou explicar. Mas ouve-lhe, tens que me deixar falar. Sim. Deixar falar. Porque perceberam naquela altura, e aqui vai a ameaça que eu de facto digo, porque nós perdemos as casas. Quando a UNITA chegou, nós perdemos as casas. As pessoas perderam as casas. E nós percebemos que, afinal, a UNITA tinha chegado à cidade para receber tudo aquilo que tinha sido prometido na mata. Quando nós perguntamos a alguém da UNITA, naquele tempo, não é hoje, hein? A Manjangawe ainda ti. Vocês vieram como? Vieram por quê? Não, nós viemos receber agora na cidade o que vocês ocuparam durante todo o tempo. Isto foi em 92. Então, este é o momento que eu acho que o Dr. Savimbi errou na análise. Mas o Boi coloca uma questão interessante. Como é que uma pessoa que eu chamo de clássico, eu que estou a chamar de clássico, é inteligente e não consegue fazer a leitura? O Dr. Savimbi era teimoso. Era teimoso. E qualquer pessoa que vive, qualquer pessoa que viveu na UNITA sabe que o Dr. Savimbi, com toda a inteligência que pode ter, é uma pessoa extremamente teimosa. E é um general. Mas temos uma qualidade também. Que vem, é um general que vem de 30 anos de guerra. É daí onde vamos ler o livro de Malaquias, percebemos toda a atrocidade que tinha passado, tanto na Jamba, que depois o mais velho queria levar para a cidade. Então aquilo meteu medo à cidade. Eu penso que aqui terá havido um erro muito grave de cálculo. Cuidado que essa análise que estamos a fazer em função daquilo que o Boio pergunta, em 92, mas certamente ele terá percebido que não pode ser exatamente assim que se deve agir na cidade como se agiu na mata, então terá mudado e hoje o seu pensamento, de facto, é florido. Essa é a perspectiva que eu queria fazer abordar. Gabo, queria abordar. Tu conheces aqui a estrutura melhor do que nós os quatro. Diga lá então, meu caríssimo, houve erro de cálculo... Porque ou achas, encontras, como é que enquadras aquele discurso tão musculoso que Savimbi traz para o espaço urbano? Alô? Sim, sim, estamos a ouvir. Sim, sim. Pois, em 92, um dos primeiros erros do velho Jonas foi o seguinte. Ele, quando veio em 92... de facto subestimou o eleitorado das cidades. Ele juntou-se com a sua entourage e perguntou, de facto, como é que iria se apresentar em Luanda. E houve um grupo, e sobretudo, houve um grupo que sugeriu que deveria se apresentar a militar. E ele também simpatizou-se com essa ideia, porque achou também que militar iria ser visto como um libertador. Só que ele, ao chegar nas cidades, por isso é que ele muitas das vezes aparecia nos comícios como militar, e ele achava que seria visto como libertador, mas subestimou que o pessoal que estava nas cidades estava a ver de uma outra forma. Ao invés de o ver como um libertador, estava a ver como alguém que, se chegasse ao poder, iria implementar uma ditadura militar. E as pessoas estavam saturadas de ditadura militar, porque nós já tínhamos a ditadura do MPLA. Isto foi um dos erros que Jonas Savimbi cometeu em 92. O outro erro também é que Jonas Savimbi já vem com alguns passivos que tinham na UNITA. Eles chegam já aqui com problemas. Tem aqui o Toninho da Costa Fernandes, que acabava de chegar e saído da cadeia por causa de desvios de dinheiros, de umas doações que foi acusado de ter desviado, foi para a cadeia. Trazia o Jeremias Chitunda, que praticamente vinha também num clima também, acabava de sair da cadeia porque houve aquele cenário do ditismo e o Chitunda esteve preso. E teve também o problema do Puna, que
indigitou o Puna para assumir o passivo do Tito, do Tito e do Wilson dos Santos. O Puna rejeita, sai da UNITA e faz muitas revelações que, negativas, que acabaram por servir de armas contra a própria UNITA. E também houve grupo de dissidentes que a UNITA teve no passado que andaram lutando no exterior pela libertação e esclarecimento sobre o Tito. Esse grupo saiu, desertou a UNITA e juntou-se ao MPLA, acabando por fazer também uma propaganda muito feroz. Então, sabendo, a campanha que ele faz em 92 acabou por ser uma campanha de defesa à própria imagem dele, de defesa aos ataques que se fazia sobre aquelas atrocidades que aconteceram na Jamba, as queimas das bruxas e os casos e as execuções contra a família de Tito Xingunge. Depois, outro erro também, podemos dizer assim, erro, foi o discurso musculado. Se nós formos anotar, os discursos musculados, eles só surgem, mas primeiro, pronto, sabíamos que estava com um discurso inicialmente muito convencido, porque ele achava que as pessoas iriam votar nele, que ele estava a cativar as pessoas, e essa é a informação que lhe deram. Porque se nós notarmos o primeiro discurso que ele faz a Luanda, ele faz um discurso com uma retórica muito simpática, fala das greves, fala de salários, ele aí tocou no coração das pessoas. Mas já o discurso que ele fazia no Lubango, em outras localidades, era um pouco mais diferente, porque ele também, o eleitorado era outro. Se nós comparamos os tipos de discursos que ele fazia, eram quase diferentes também em função do eleitorado. Em Luanda, ele inicialmente procurou cativar, mas depois tudo foi para água abaixo por causa da propaganda que se foi fazendo contra ele. Depois teve um outro efeito que é, surge depois daquele clima tenso que nós tínhamos, e isso começa no momento em que um elemento da UNITA, Mateus, Pedro Macanga, que era o secretário em Malães e secretário também adjunto, é morto. A partir dali, os indivíduos da UNITA começaram a ficar muito fervorosos, começaram a perder o controle, e muitas das vezes os jornalistas da TPA iam ter com o Salopé de Pena, perguntavam-lhe coisas, colocavam questões instigatórias que punham ele a dar resposta. Ela disse somalizar Angola, né? Há vídeos aí que perguntam ao Salopé de Pena, então se vocês perderem, vão voltar a fazer a guerra. O Salopete dizia, não, nós não estamos a dizer que vamos fazer a guerra. O MPLA pegava-se naquelas pronunciamentos, só de palavras de guerra. Então, essas coisas todas não contribuíram de que maneira para a UNITA. E também essas retóricas, a própria retórica do velho, acabaram por ser. E depois outra coisa também, o velho, naquela altura, o Jonas Sabino já foi para uma campanha sem apoio externo. Na altura, os americanos já tinham virado as costas para ele. Estava sem apoio. Fez uma campanha também sem apoio. Como? Uma questão. Ele vai às eleições sem apoio externo, mas vai à África do Sul 2 semanas antes das eleições. É isso que te referes? Onde, portanto, supostamente perdeu o apoio. Quando vão para as eleições, quando vai para as eleições, depois o Jonas Savino já não tinha apoio. Mas ele apercebe-se disso depois de ir à África do Sul. Na África do Sul o apoio já não era oficial do governo. Ele tinha apoio de setores sul-africanos, mas não. Pronto, tinha muitos amigos aqui do regime do apartheid que ainda eram muito fortes, tinham o poder econômico. Foram dando-lhe, pronto, algum apoio moral, mas não era mais apoio do estilo apoio material. Havia o Big Bota, que era apoiava a luta de Jonas, mas o apoio já não era mesmo a nível de dinheiro, porque já não era a nível de dinheiro, mesmo com os americanos, na campanha, a UNITA fez aquela campanha por meios próprios, porque já houve aqueles problemas do ditismo, os americanos depois viraram as costas para o Jonas Savim, por isso é que ele até faz há um discurso que ele fala de material de campanha, da televisão que eles iriam montar, e ele mostra ali que os meios seriam de fundos próprios. Então,
também outra coisa também que se deve lembrar aqui, o Savimbi dentro da UNITA, ele posicionou-se, ele era visto como um deus, tem que se perceber essa coisa, ele era visto como um deus. O Savimbi, ele veio de pais de uma família pobre, de um pai que era de, tinha origens, raízes de Malange, de uma mãe que era de raízes do Mungo, e Savimbi, o que é que ele faz? O Savimbi gostava também de ser lido, gostava, tinha também um sentimento de superioridade e gostava disso. Quanto mais que ele, o que é que ele faz? Ele apoiou-se muito em indivíduos que tinham aquela linhagem da monarquia, okay, como Abel Chibukuvuku, Cid Sakala, não, quer dizer, dos filhos dos reis, daquela linhagem toda. Zé Gama, o pai do Savimbi trabalhou nos caminhos de ferro, não se esqueças disso. E quem trabalha, o pai do Savimbi trabalha nos caminhos de ferro, não era pessoa pobre, ou seja, era uma pessoa modesta, por isso teve a possibilidade... aos monarcas... Olívio, tem que terminar. O pai dele trabalhou nos caminhos de ferro, por isso é que ele conseguiu levar o doutor Savimbi, na altura o Savimbi, levou-o para estudar na casa religiosa, O Savimbi estudou nos irmãos maristas, não é? Uma da Igreja Católica, portanto, e certamente depois terá estudado noutras escolas, mas não era de família propriamente pobre, o pai trabalhou nos caminhos de ferro. Você precisa sublinhar, chegar. Sim, mas ele, a família dele, a origem das famílias dele é da origem pobre. O Savimbi falou, por exemplo, eu sei, há esse pormenor. Basta ver a casa de Jonas Savimbi, do pai, em Lopitang, era uma casa com cerca de 9 quartos, era uma casa enorme para um negro na altura. Isso sim, senhor. Mas para as raízes dos familiares dele, era de uma origem pobre. E Savimbi valorizava muito as pessoas que tinham prestígio. Por isso é que ele gostava muito de Agostinho Neto, admirava Agostinho Neto, porque Agostinho Neto tinha um prestígio internacional. O Savimbi fazia questão de ter amizades também com renomes internacionais, ele velava muito por isso. E ele, a nível dos tributos, isso fazia parte da diplomacia. É preciso não nos esquecermos que a UNITA, como partido, um movimento, uma união que nasce naquela altura, era preciso fazer a diplomacia. Portanto, se o Gama for ouvir, portanto, agora quando foi da morte do Dr. Savimbi, o general Lucamba Gatto fez uma exposição, de facto, sobre aquilo que era a diplomacia de Savimbi. Savimbi era uma das pessoas que fazia realmente a diplomacia de tu para tu. Essencialmente porque, isso não devemos esquecer, Zé Gama, e nós presenciamos isso porque o Dr. Savimbi, nós estávamos no seminário 2 ou 3 vezes na altura no cativeiro, ia visitar o seminário. Isso é muito sério, eu preciso dizer isso. E falava francês, inglês, alemão e latim. Ensinava latim aos padres, ele próprio. Ou seja, quer dizer, uma pessoa que naquela altura faz um discurso desse, está num nível muito elevado. Então o Gama não pode dizer que não, ele queria ser da elite, não. Ele próprio é um clássico, que naturalmente se dava com gente que tinha um nível alto. Tá bem, mas é preciso um nível alto. Não, isso é importante. É inquestionável, pronto, sim. A capacidade intelectual. O Gama está passando a imagem de que não, ele queria andar até das pessoas. Isso é diplomacia. Isso é diplomacia, mas o problema do Jonas Savimbi tinha uma qualidade, uma pessoa extremamente inteligente, uma pessoa com uma capacidade terrível, que tinha um bom poder mesmo no domínio das línguas, era capaz de ler os acontecimentos, era muito rápido a fazer a leitura, mas também tinha um discurso que era muito duplo. Portanto, ele no meio intelectual, ele vestia o fato de intelectual, mas se ele tivesse que colher dividendos políticos, ele era capaz, portanto, de inverter tudo aquilo que ele afirmava num determinado fórum, né? Portanto, esta era uma jogada que ele fazia. Era um animal político. Ele é um animal político, mas daquele próprio animal político. Pronto, é aquele que digo. Se Angola, se ele tivesse utilizado a inteligência dele para o bem, Angola teria tido um grande quadro. Mas o grande problema do Jonas Savimbi, aí é que está a tal questão da personalidade que nós temos que estudar. Como é que se entende que o Jonas Savimbi, uma pessoa tão inteligente, com um grande capital, que tinha tudo para viver bem no estrangeiro, mas ele sujeitava-se, portanto, a viver naquelas condições praticamente, quer dizer, eu não diria que ele vivia, né, inóspitas, não é? Mas vivia naquele meio, porque ele acreditava em determinada coisa.
mas também não era pessoa. Portanto, ele tinha uma capacidade de resistência, mas o facto dessa pessoa ter esta capacidade de resistência não é sinónimo de que venha a ser um bom gestor, e aí é um dos grandes problemas. Eu acredito que mesmo o próprio Ocidente é que falhou, porque o Jonas Savino falhou em quê, no caso? Não, no substituir a tempo, antes das eleições. Portanto, já havia um plano para congeminar. Sim, portanto, o Jonas Savino serviu... Um plano que o Savino praticamente frustrou esse plano. Pronto, não, pronto, naturalmente, porque o Ocidente também estava consciente. Quando o Jonas Savino fosse lá fazer aquele discurso a falar de democracias e essas coisitas todas, eles não acreditavam naquilo, porque eles sabiam que as atrocidades que ele cometia na Jamba. Era isso que, Lídia, essa questão que ia colocar agora, não é? E essa é uma bandeira, não é? No fundo, no, de certa forma, o Gama também diz isso na sua introdução, não é? Que há um processo de Guerra Fria, não é? O MPLA com a parte socialista, a UNITA com a parte ocidental, e a UNITA reclama para ela, não é, o facto de ter trazido a democracia para Angola. Mas, contudo, quando nós ouvimos há pouco Gama, a maneira como Savimbi fazia a gestão interna do próprio movimento, não é? Gestão do ponto de vista mesmo muito, muito feroz, não é? De matar, etc, etc, não é? E o discurso que Savimbi traz para aquele período eleitoral, né? Fica muito difícil alguém também, mas fica muito difícil. Não, não, mas espera. Um democrata, não, não é? O Savimbi excedeu-se, não fez diferente, quer dizer, fez, portanto, foi para além daquilo que os outros fizeram. Porque esses problemas de eliminar fisicamente as dissidências aconteceram. No próprio MPLA também aconteceu. Aí a FNLA, em 72, então, um minuto só. Em 72 houve um levantamento. Não, não, 27 de maio. Ou terá sido isso? Não, espera aí. O 27 de maio, vamos. Não, eu vou chegar aí, eu vou chegar aí. Também, eu vou chegar aí. Mas eu vou chegar aí, um minuto só. Aí a FNLA, um minuto só, eu vou chegar aí. Aí a FNLA, em 1972 a 73, essa memória não me atraiçoa. Houve uma revolta interna que foi esmagada com apoio das forças especiais do exército zairense. Sim, inclusive houve fuzilamentos em que o próprio Holden Roberto assistiu. Na sala das Quantas, não é? Dentro da cidade de Quincuso, não, Quincuso, na base militar principal da própria. Se refere aos militares especiais que ele mandou? Não, foi o Mobutu, foram forças especiais do exército zairense que intervieram justamente para esmagar a revolta. E houve comandantes que foram fuzilados e o Holden Roberto assistiu. Nós também tivemos problemas no MPLA, também houve mortes de dissidentes, mas o problema da própria UNITA foi já um processo longo, um processo prolongado e massivo, né? Houve mesmo. Ele foi eliminando vários dissidentes. E é natural que, pronto, ele serviu. Eu também acredito que um intelectual, são poucos os intelectuais com a capacidade de Jonas Savimbi, que teriam, portanto, resistido aquele tempo todo. Mas, Belenito, e com muitas ofertas que ele teve. A revolução, como dizem muitas vezes, e a guerrilha. A revolução não come em capim. Yeah. Esta expressão é lá muito usada na UNITA. Infelizmente. A revolução não come capim. O Savimbi, se não tivesse braço forte, ele não aguentaria a Jamba. Quer dizer, é evidente que tudo isto, eu não podia fazer esse discurso, porque eu sou católico. Não, mas também não justifica. Não justifica. Exatamente. As guerrilhas são mantidas com sangue. Sim, mas a minha questão não é essa. Agora, isso não exclui o seu caráter democrata, porque apoia agora a fazer uma questão. Permita-me. Que contradiz o que queremos dizer. Permita-me a tua questão rapidinho. Eu discutia isso no domingo com um amigo, o Luís Curitola, falávamos sobre o perfil psicológico dos nossos líderes, ou seja, estudar o perfil psicológico de Jonas Savimbi. É um aspecto muito importante, que nós às vezes ignoramos. O valor, digamos, emocional da figura, ok? O aspecto emocional da figura. Sim. Isso, nós não estudamos isso em Angola, porque é mau, e depois não conhecemos os nossos líderes. Savimbi era um democrata, mas o conceito de guerrilha impõe democracia. Ah, o seu maior protetor e apoiante era democrata. E importava que ele também o fosse. Dali que o Tito representava essa continuidade ou esse princípio de introdução da democracia, embora em 85, foi exatamente a partir dali que Savimbi percebe que era preciso ir dando sinais de alguma abertura. Agora, as guerrilhas não se mantêm assim. Então, quando põe cerca de 4 milhões de pessoas na Jamba,
e colocar a democracia logo de imediato era um processo. Era de facto. Mas não, agora tens que questionar: a democracia era um meio? A democracia era um meio ou era um fim? Ele não põe só tá bem. Aí é preciso questionar: a democracia era um meio? Mas isso é rápido. Desculpe, porque vocês estão. Acho que estamos a comentar aqui, na minha perspectiva, né? Como moderador, um erro. Eu acho que nós não podemos fazer o juízo de Savimbi, da UNITA também, não é? Da sua democraticidade para olhar para a Jamba, não é? Obviamente, calma só, a Jamba tinha que ser gerida dos modos em que foi possível gerir-se. Pois. Contudo, nós temos em 91 umas eleições, ok? Obviamente com todos os problemas, não é? Pá, aquilo que um democrata faz é dizer, pá, tudo bem, acho que isso não correla muito bem, mas... Pá, se aqui estão a dizer que perdi, ok, perdi, vou para a Assembleia. Não é? Uhum. É assim que o democrata funciona, não é? Agora, este é um princípio, não, mas espera aí. Mas aqui é uma questão, eu vou fazer aqui agora um questionamento. Eu vou fazer um questionamento. A postura militarista de Jonas Savimbi, pronto, a postura militarista de Jonas Savimbi, não só radicava do facto da própria natureza, porque também é uma outra coisa. Por que é que o Jonas Savimbi adotou aquela postura militarista de aparecer com a farda? Por quê? Porque ele não tinha sido derrotado do ponto de vista militar. Embora se passe aqui esta imagem de que a batalha do Cuito Canaval varreu-se com o exército sul-africano, mas não derrotou a UNITA. A UNITA foi derrotada do ponto de vista militar em 2002. Isso é verdade. E é inquestionável. E, por outro lado, também a UNITA estava consciente que estava a lidar com um adversário malabarista que é o MPLA. Portanto, havia uma crise de confiança. E é justamente essa crise de confiança que fazia com que, portanto, ele extremasse aquelas posições. E, por outro lado, quando se questiona... Um minuto só. Quando se questiona essa questão de alguém que perde as eleições e que depois vai para esperar a vez... Pronto. Mas eu, Jonas Savimbi, ele também estava consciente de como é que funcionam os processos em África, porque ele, perdendo as eleições de 92, ele sabia que nunca mais teria hipótese de ganhá-las. E foi por aí também. Depende. E depois, e também aquilo que se diz, não é? Quer dizer, fazendo a guerra ou não fazendo a guerra, que era um homem condenado a morrer. Mas se diz, e então ele diz, epá, morrer, dar mais na mão ou morrer. Mas aqui um aspecto. Você supõe me permite assim. Sim, sim. Eu acho que é muito importante nós, e em off, tivemos aqui muito rapidamente a falar, e o Gama fez uma abordagem rápida sobre a entrevista que teve, penso, ontem, na televisão de Moçambique, e falou de Tchakama. Doutor Savimbi é democrata, na minha perspectiva, por uma razão muito simples, fazendo uma análise política. Savimbi vem militarizado em Luanda para mostrar que, naturalmente, libertou o país e ele é o libertador do país. Essa é a imagem que se pode passar. Mas há aqui uma coisa de que nós não estamos a falar. É que Savimbi, quando se pensa em Savimbi, não se pode pensar na Jamba. Savimbi teve, a UNITA teve 75% do território angolano. Absoluto, até 98. 75%. Sim, até 98. Olha, isso não é coisa fácil. E depois claro, ouço uma coisa, é muito simples. É muito simples. E eu falo com conhecimento de causa, porque naturalmente tenho conhecido muita gente da UNITA e tendo muitos familiares que são da UNITA, militares da UNITA. O que se percebeu é que eles receberam uma instrução do Savimbi de que quando um dia as armas acabarem e eu morrer, vocês deponham as armas. E você vê a democraticidade da UNITA através daquilo que foi a desmobilização mental dos seus militares, não é das armas. Sim, sim. Ainda na aldeia tem armas, tinha armas. Tinha armas naquela altura, tinha armas na aldeia. Mas eles conseguiram manter... Os militares sim. ficaram, do ponto de vista intelectual, do ponto de vista psicológico, ficaram desmobilizados. Guardaram as armas e disseram que a guerra acabou. O chefe morreu, a guerra acabou. É aí onde eles, a gente pode dizer, não, que ele é democrata porque ele fez perceber o seu povo. Não, só um bocadinho, essa é a minha perspectiva. Essa é a minha perspectiva. De que mal acaba a guerra, acabamos de uma guerra e vamos agora na Assembleia, na tal Assembleia. Porque, oh boy, você não pode dizer que em 92 Savimbi viesse aqui com fato e gravata para ir na Assembleia, quando podia ser cafricado pelo MPLA. Não faça isso, não, isso é mal. Permita. O Tchakama fez mal. Sim, mais velho lido. Podemos fazer essa comparação. O Tchakama fez mal. Olha como é que morreu o Tchakama. Não, mas em Moçambique. A estrutura da sua da Renamo, a estrutura da UNITA. Ponto 1. Ponto 2. Mas você compara e você consegue chegar à conclusão de que boio, o Savimbi agiu bem. A pergunta é interessante. Mas o contexto não implicava isso. Todos tinham um plano B. Todos tinham um plano B. O MPLA tinha um plano B, o UNITA tinha um plano B, todos tinham um plano B. Mas e, portanto, era normal que o Savimbi abandonasse o espírito democrata.
porque a realização de eleições não pressupõe democracia como tal. Não pode abandonar porque nunca tiveste, não é? Sim e não. Porquê? Porque os ventos e o sentido de oportunidade levou a UNITA a abraçar a democracia, por um lado. É importante dizer isso. Agora, quem vinha das matas de 40 anos, não se mantém democracia nas matas. A UNITA fazia oposição militar. E era importante se passar para a oposição política, que só começou depois da sua morte, em 2002. Há um processo que em mim mais sumo me dá em termos de análise. É ali onde começo a estudar a UNITA e a perceber que é um partido sério, que tem estrutura que poucos partidos em África têm. Por resistir, são 19 anos sem Savimbi, mas 19 anos com a UNITA. Isso não pode ser ignorado. Agora, é este Savimbi que criou esta UNITA. Sim, Gama, diz uma coisa. Aproveitando a dizer o Olívio só um bocadinho. Ok, se há uma UNITA, né, de Savim, essa sim, UNITA, sim, do ponto de vista do seu contributo para o processo político do país, né, do fundo de tornar o país politicamente estável, né, não foi possível fazer-se com o Savim em vida, não é? E eu lembro-me que o artigo que tu partilhaste, não é? Eu lembro, acho que estava em 2002, eu estava em Portugal na altura, o Mário Soares organiza uma conferência, não é? Uma conferência naquela altura, porque o governo aqui, de Eduardo Santos, tinha criado aquela narrativa, né, das três opções que Savimbi, dado ao Savimbi, ou seja, rendição, não sei o quê, ou a morte. Depois aquela máxima, né, fazer a paz com a guerra. A guerra para acabar com a guerra. Diz o Eduardo Santos. Ou seja, olhando para esses factos que eu acabei de escrever com alguma objetividade, não é? Parece mais ou menos claro que, de facto, nós só vimos era um obstáculo para o país, não é? Ou não? Eu disse, parece claro que Jonas Savimbi, apesar de todos os elogios que lhe possamos fazer, era um obstáculo para aquilo que se podia querer para o país, não? Do ponto de vista político e estabilidade, etc. É assim, há uma coisa que tem que... É o que o livro estava aí a dizer. O Jonas Savimbi tem que se estudar muito bem a personalidade dele. Isso, por exemplo, a questão dele de ser democrata, temos que analisar da seguinte forma. Lembra-se que o caso que os problemas que ele teve com Tito foram porque o Tito já reivindicava que dentro da estrutura da União deveria-se aplicar alguns princípios democráticos. Absolutamente. E algumas eleições. Podia-se não trocar de presidente, mas nos congressos já deveria aplicar-se alguns princípios democráticos e eles os dois incompatibilizaram. Por outro lado, Jonas Savimbi, quando chega para as cidades, há uma coisa que se deve fazer quando se sai da guerra, que se chama reconstituição psicológica. Fez isso um general da Turquia, o general Kanel, se não estou erro, que ele ensina quando a pessoa sai da guerra, depois vai para um clima de paz, tem que fazer a reconstituição psicológica para ir para um outro ambiente. E Jonas Savimbi, infelizmente, não fez isso, deu mostras disso, porque havia momentos que o Jonas Savimbi, quando se aconselhasse, por exemplo, com os seus generais, quando a ideia não lhe fosse favorável, o que é que ele fazia? Trocava de grupo. É aquilo que o general Numa várias vezes já escreveu, que no curso da guerra tinha um plano, o Jonas Tirolhos daquele grupo foi buscar o grupo do Camortelo, depois foi buscar o grupo dos generais mais jovens. Quer dizer que ele no início estava a ter uma certa dificuldade de readaptação, para o sistema democrático. Embora ele pregava, ele tinha bons princípios de democracia, tinha bons ensinamentos que hoje a UNITA segue, mas na prática ele próprio teve essa dificuldade de implementar. Mas depois de 2001, quando ele faz aquele encontro, acho que é a 13ª conferência, e ele penaliza-se por alguns erros, ele, depois daquele momento, vai se refazendo. Por isso é que ele assume o ônus. Sim, quando já estava militarmente fraco, né? Sim, quando já estava militarmente fraco. Por isso é que, lendo até o livro do Sakala, nota-se que ele, há reuniões que ele vai ter, procura já ouvir a opinião dos outros e etc. Há reuniões que ele não faz sem a presença do gato. Quer dizer que ele morre indo para um sítio para guardar um parceiro,
um parceiro do gato, né? Quer dizer, nota-se que no fim ele já estava um pouco mais democrático, né? Por isso, eu acho que o Savimbi de 92 não estava ainda bem preparado para aliás, para implementar ele próprio a democracia, porque ele veio cheio de poder, até basta ver a forma como ele próprio tratou ou tratava os partidos da oposição, né? Ele tratava como partidários. Quando fossem ter com ele, ele até posicionava-se numa posição de supremacia e fazia crer, pronto, que ele não era qualquer um, que tinha um exército, né? E os outros, e não podia, ele fez questão de dizer que não podia ser comparado até com os outros, porque ele lutou, né? Que ele tinha, era um líder nacionalista e etc. Isso também é uma das falhas do velho. Agora, se os princípios dele, logicamente, iriam e continuam a ajudar, ou melhor, a ser um instrumento de suporte para a UNITA, para ajudar o país até os dias de hoje. Porque uma das coisas que ela até trouxe, né, temos que lembrar que Jonas Savimbi foi o cofundador da República de Angola. Nós tínhamos a República Popular de Angola, fomos para a Bicesse, o presidente José Eduardo Santos e Jonas Savimbi assinaram, puseram fim ao comunismo e fundaram a República de Angola. Tanto ele, Savimbi e José Eduardo Santos foram fundadores da República que hoje estamos a viver, que permite o multipartidarismo, a abertura de mercado, ou melhor, o mercado livre. Acho que isso é uma das contribuições, por exemplo, que o Savimbi tem, quando se fala do legado dele, tem que se realçar isso. E é preciso lembrar, sou Gama, aqui é uma máxima, não é máxima, o Dr. Savimbi faz uma conferência, não é uma conferência, faz um comício, não é? Penso que foi no Ambo, onde diz, olha, o pé tem de cair, né? O pé do popular. Que é o comunismo, né? O pé tem de cair, fica a República de Angola. Portanto, penso que foi interessante nesta construção da República Democrática de Angola. Antes de terminarmos aqui, uma penúltima questão de análise, não é? E, obviamente, pelo menos nos últimos anos, em termos comparativos, o adversário, onde nós vimos, foi, obviamente, José Eduardo Santos, não é? Eu acho, não sei se vocês também vos parece curioso, não é? Que há uma ideia, não é? Mais ou menos uma ideia, de que José Eduardo Santos é, em princípio, comparativamente a Savimbi, um líder fraco, se aqui se podemos dizer. Fraco no sentido de não tem oratória, etc, etc. Não tem aquela presença de Savimbi, não é? Aliás, parece que também o Savimbi sempre nunca o respeitou, nunca olhou para o José Eduardo Santos mesmo como alguém, eventualmente, da sua altura. O que é curioso é que José Eduardo Santos ganhou, não é, Olívio? Olha, é uma pergunta interessante, mas deixa-me dizer, eu costumo dizer isso com toda a responsabilidade, é que aquilo que Eduardo Santos se tornou foi graças a Savimbi. Porque o processo de competição política pressupõe que o meu adversário mais direto tem que ser forte para me obrigar a correr. E Savimbi era um adversário forte, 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 e que obrigou Eduardo Santos a correr. Não obrigou, ganhou-lhe. Sim, obrigou Eduardo Santos a correr e se calhar a usar as mesmas estratégias. Olha que fazer a guerra para acabar com a guerra é um ideário de Eduardo Santos, que ele queria num momento específico, porque percebe que era preciso fazer a guerra para acabar com a guerra. Aliás, há uma teoria interessante que diz que se quiseres a paz, deves antes fazer a guerra. Sim, sim. E o que acontece? É que o MPLA e Eduardo Santos ficam fracos com a morte de Savimbi, por incrível que pareça. Porque se ele ganha, derrota Savimbi, do ponto de vista internacional, que foi desfazer Savimbi internacional durante 10 anos, porque até 92, ou até os Estados Unidos da América reconheceram Angola em 93, a estrutura mais forte lá fora... Aliás, não esqueças, podemos dizer, Lídio, podemos dizer que, de certa forma, o Eduardo Santos ganha Savimbi antes da morte de Savimbi. Portanto, há uma desconstrução, né? De Savimbi lá fora por 10 anos. 10 anos. Por 10 anos, porque até 93... Os americanos, com Clinton, reconhecem o governo legítimo de Angola. E, a partir dali, Eduardo Santos começa a diabolizar ou a desfazer a vantagem que Savimbi tinha no mundo todo. Olha que na década de 80, os presidentes americanos não recebiam nenhum líder presidente africano. Receberam um rebelde, ou um indivíduo na condição de rebelde, duas vezes a Casa Branca. Ponto 2. Estes 10 anos foi de marginalizar Savimbi lá fora. E Savimbi ganha popularidade internamente. Esse capital não foi suficiente para poupá-lo do fim que teve em 2002. E, portanto, depois disso, eu sinto que o MPLA fica fraco. Porque o MPLA perde. Perde e ganha. Perde o seu adversário, maior adversário, e automaticamente também o vence, porque Savimbi morre. E na viagem que Eduardo Santos faz de Luanda a Lisboa, ele diz que o Dr. Savimbi morreu por aquilo que acreditava. Agora,
De lá para cá, o que eu percebo é que o MPLA ficou fraco, porque a UNITA deixa de ser uma oposição militar para ser uma oposição política e faz uma travessia no deserto. É ali onde hoje... Mas aqui nesse aspecto eu gosto de resumir isto da seguinte forma. A morte de Jonas Savimbi não só que criou orfandade no seio da própria UNITA, que perdeu uma liderança, mas também criou orfandade o próprio MPLA. Sim. O MPLA perdeu um aliado contra a natura, que era Jonas Savimbi, que justificava a sua incapacidade de governação. Tudo o que falhasse era, faltava luz, faltava exatamente água, eram os buracos até na estrada, não eram tudo justificados, era tudo a UNITA. Era o tal, okay, o partido da culpa já começou há muito tempo. Portanto, desaparecendo este elemento de culpa, automaticamente o MPLA fica órfão. E hoje tem tido as dificuldades que tem. E pior ainda, nós quando estávamos a falar de democracia, é bem verdade que a UNITA na sua essência não tinha essa questão de Jonas Savimbi. Mas também o MPLA sabe que a democracia é uma coisa forçada e que vai tentando fazer... Portanto, algumas fingem que é Angola é um autoritarismo competitivo. Sim, não é. Não, mas isto também resulta. Não. Mas isto tudo, a tal democracia que o MPLA sempre fez, é uma democracia de alguém que venceu um conflito e impõe a sua vontade. É uma democracia à vontade do MPLA. E tanto mais que é como se, quando a própria UNITA quiser reivindicar alguma questão de democracia, o MPLA puxa do martelo e bate-lhes na cabeça para refrescar-lhes a memória que se eles vivem graças ao próprio MPLA que condescendeu, portanto, que teve. Portanto, eles só lhes viver. Pronto. Isto também, em grande parte, o que é que um dos piores erros também de Jonas Savimbi que tem a ver foi com as eleições em 1991 que ele perde. E aquilo também, um bocadito, cai naquele conceito africano que nós temos. Nós pensamos que em democracia quem perde as eleições perde tudo. Pois. E então, e o resultado disto? Hoje nós temos o tipo de democracia que nós temos, entre aspas, não é? Que temos essa ditadura da maioria, também é por culpa do próprio Jonas Savimbi, porque se nós formos a reparar, tivemos uma lei constitucional que conferia, havia muito mais liberdades do que esta, porque esta Constituição da República de 2010 foi forjada também porque a UNITA tinha estava fragilizada, estava numa posição fragilizada, não é? Numa posição e foi feita ao sabor disso, não é? Que era para a manutenção do próprio MPLA no poder, não é? Agora, é preciso ter em linha de conta também que o nosso processo ainda vai se arrastar, e tanto mais está aqui, o presidente João Lourenço subiu ao poder, faz uso da mesma Constituição, ou seja, do mesmo fato que serviu o seu predecessor. Portanto, isto é uma questão que lhe garanta a manutenção no poder. Portanto, é a tal, e é uma coisa paradoxalmente, não é? No caso da UNITA, que foi o movimento não, que teve os problemas que teve, mas é o partido que, do ponto de vista, democratizou-se mais do que o próprio MPLA. Absolutamente. Faz aquilo, portanto, enquanto o MPLA, que está numa posição muito mais confortável do poder, deveria democratizar-se mais, mas é justamente na oposição onde tens o inverso. Mas isso foi criado, os partidos políticos crescem mais na oposição, por ninguém ver que parece. Mas isso, em democracia, os partidos políticos crescem mais na oposição. Mas se nós quisermos ser realistas, né, e se bom eu me der uma palavra, se nós quisermos ser realistas, a UNITA que temos hoje foi criada pelo Dr. Savimbi. Sim. É muito simples. É só nós olharmos para a maneira como o Dr. Savimbi investiu nos seus homens. Nós olhamos para os intelectuais da UNITA, são intelectuais mesmo de verdade, não é de brincadeira. De água. São de primeira água. Para eles serem poliglotas, são referências nacionais e internacionais. Sem desprimor por outros intelectuais, todos os intelectuais da UNITA são mesmo intelectuais de verdade, não é de brincadeira. Isso vem criar a UNITA que nós temos hoje, que tem eleições presidenciais, não tem candidato único. Candidato natural. Não tem candidato natural, o que é um disparate em democracia. Depois, tudo isso é consequência daquilo que o Dr. Savimbi fez. Agora, é evidente, o Boio não me pergunta isto, mas eu vou responder. O que é, no caso? Em 2002, no dia 22 de fevereiro de 2002, também estava. Aliás, estávamos em Portugal. Não estávamos na universidade, mas estávamos em Portugal. Eu fiquei muito triste com a morte do Dr. Savimbi, naquele dia. Mas percebi uma coisa. Isso foi o que vou dizer. Valeu a pena ter morrido, porque acabou a guerra. Sim, o que estou a dizer é feio. Isso é inegável. O que estou a dizer é feio. O que estou a dizer é muito feio. Mas
com a morte essa do Sanini. É a imagem que ficou. Mas isso é inegável. Desculpa ter que dizer assim, mas em 2002, dia 22 de fevereiro daquele ano, morreu Savimbi e acabou a guerra. Sim, porque fazer a guerra para acabar com a guerra criou essa narrativa também. Não, decapitaram é aquilo que se chama. Decapitaram, portanto, a cabeça do homem da guerra. Inclusive até se fala que havia uns focos de resistência que ainda poderiam conduzir a guerra, mas também não iriam conduzir a guerra. Não, não, acho que aí o gato foi muito importante. Mas espera, mas acho que aqui... Por ter assumido uma postura... Sim, sim. Para o coisa do... Aqui o Albino deixou parar de falar. Paquis, eu acho que percebo o que tu dizes, mas também percebo que alguma resistência, às vezes, nas pessoas que têm simpatia por Jonas Savimbi, tirar consequências disso. De fundo, aceitar que Jonas Savimbi foi, de facto, um obstáculo, não é? Não, foi um obstáculo. Isso é... Ou seja, desculpa, e com todo o respeito que eu tenho pelos amigos da UNITA, os tios e os irmãos e os amigos, a verdade é que a morte dele acabou com a guerra. A guerra nunca mais acabava. E desculpa, quer dizer, que nós, mais velho, nós nascemos em 1978. Nós nascemos na guerra. E até 2012 era só guerra. Quer dizer, a gente não tinha esperança de voltar mais para o país com mais guerra. E, portanto, porque o Dr. Savimbi chegou a um ponto em que, na minha perspectiva, mas essa é a análise que eu faço, daquilo que vi e conheci e li, disse, olha, como se diz em Ubuntu, Ndakachimi, Chiloluke, Onenenhoji, Pokeko. Perdi um bocadinho, perdido por um, perdido por mil. Não interessa, agora vamos até o fim. Então queria fazer guerra por todo o sítio, quer dizer. E é preciso aqui também percebermos um bocadinho, também já vou passar a palavra ao Boio. Quando nós olhamos para Savimbi, para o Dr. Savimbi, e olhamos para o presidente José Eduardo Santos, nós temos de dizer uma coisa. Deixa-me levantar um bocadinho na cadeira, como se faz em Ubuntu. E significa sinal de respeito. Quando se fala de José Eduardo Santos, tem que ter o respeito necessário. Zé Eduardo Santos é das pessoas mais tranquilas que eu já vi, pelo menos na televisão, e penso que mesmo quando resolve as coisas, aí resolve com a calma necessária. E os resultados não são bons. Exatamente, de modo que, na minha perspectiva, como o Savimbi era quente, não, eu vou terminar, como o Savimbi era quente e ele era praticamente frio, as coisas correram como correram e nós conseguimos os bons resultados com a morte do Savimbi. Essa é a minha perspectiva. É inegável que o Eduardo Santos é um intelectual. Gama, eu também passava para ti essa questão, não é? A minha pergunta era essa, não é? Isso é, temos esse ideário do Savimbi, não é? Altamente forte, altamente inteligente, gênio, etc, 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 não é? Mas no combate direto com o Eduardo Santos, caladinho, calminho, mas fraquinho, sem carisma, como algumas pessoas o dizem, não é? Mas o ganhou, não é? O ganhou em combate e o ganhou política, e o ganhou politicamente, não é? E mesmo quando aqui estávamos a falar da UNITA que se democratizou, etc, etc, também não sei até que ponto é que o papel que o MPLA teve, Zé Eduardo Santos teve junto de Samba Curva, não ajudou que a UNITA tivesse esse percurso. Pois, Savimbi, o que é que te parece? Então, fazendo uma comparação, eu acho que no caso do Zé Eduardo Santos, Jonas Savimbi era uma liderança mesmo muito forte, era um militar, um comandante militar. José Eduardo Santos, olhando, fazendo comparação, eu vejo também que ele foi um líder que teve muita sorte, teve bons generais, mas ele não era um líder, não foi, enquanto esteve no poder, não era um líder inspirador, né, como era Savimbi, né? José Eduardo, por isso é que eu digo, José Eduardo teve muita sorte, poderia ter casos de generais que pudessem lhe dar um golpe de Estado, que pudessem ou até lhe desautorizar. O bom que ele teve é que ele soube depois satisfazer pessoalmente os generais, dar dinheiro, dar coisas, e esses, depois imbuídos de algum sentido de honra e terminar a guerra, foram ao de cima. Porque eu dou um exemplo aqui, por exemplo, os sul-africanos dão sobre a batalha do Quito Conaval. Eles diziam que um dos erros que se passou naquela batalha deveu-se a erros de liderança de José Eduardo dos Santos, porque das interseções que eles faziam das comunicações das FAPLA, viam que o José Eduardo dos Santos colhia melhor ou mais os parceiros dos consultores russos do que dos comandantes militares que ele tinha no campo militar. Eles notavam que José Eduardo dos Santos tinha debilidades como um comandante militar, e é isso, temos que dizer que ele nunca foi um comandante militar. Por isso eu digo e repito, o caso do Zé Eduardo Santos é mesmo sorte. Depois, epa, ele tinha o petróleo, tinha os diamantes, e com isto se tornou-se uma valência para ele conseguir dirigir
bons generais que ele tinha, tinha bons assessores também, e aquilo que se disse, era um líder muito calmo, sabia também ouvir, não era teimoso, Jonas Savimbi era teimoso, dos Santos não era teimoso, e conseguiu seguir aquilo que o plano que os seus assessores foram lhe dando. Mas não é que é algo que veio da cabeça dele, ele estruturou, como sabia, ou melhor, para fazer uma comparação, um é que exercia liderança, uma liderança coletiva, nesse caso José Eduardo dos Santos, e Savimbi tinha uma liderança que é praticamente una e única, né? Fazia ele as coisas, ele que decidia, ele que fazia os planos e os outros executavam. Eu acho que está aí a diferença. E o José Eduardo Santos, é aquilo que já dissemos, tinha petróleo, estava forte, por isso é que podemos dizer, e depois tinha também um serviço de inteligência muito forte, e a forma como ele terminou a guerra foi uma forma muito bem pensada, que foi cortar as redes de logística da UNITA, e um militar sem logística não consegue fazer nada. E Jonas Savimbi era um indivíduo que inspirava-se muito em Napoleão Bonaparte. Para ele, na guerra, a logística era o essencial. E José Eduardo dos Santos, o que é que faz? Fez leitura de Savimbi, cortou-lhe a logística, cortou-lhe a comida, cortou-lhe a água, cortou-lhe a via de transporte, e ele não tinha mais como, e cortou-lhe os acessos internacionais, e ele não tinha como sitiou-lhe praticamente, e o Savimbi praticamente acabou por morrer sozinho, né? Deixou-lhe de forma ali isolada, e foi o Savimbi para depois no fim para lhe apanharem, foi uma coisa muito simples, né? Os homens chegaram ali, podiam ter-lhe apanhado, ter-lhe pego sem fazer nenhum tiro, porque ele até nem mostrou resistência quando os homens das FAS chegaram ao esconderijo dele. Ok. Bem, mas também não havia necessidade de mantê-lo vivo. Porque se houvesse necessidade de mantê-lo. Não, daria outro problema. Depois era a comunidade internacional a apelar pela vida do homem e não sei o quê. Ele matou-se. As versões. Não, doutor Savimbi, matou-se. Não, eu não acredito. Nenhuma bala vem de frente e depois entra aqui. Nenhuma. Mas velho líder até me disparou, nós também disparamos, mas nenhuma bala vem de frente, entra aqui, quer dizer, não é possível. Não, mas essa é uma das versões que se passa, não é? Mas a versão real também não é. Não é. A versão de Ugama é que ele não se matou, foi morto. Baleado com quantos? 9 tiros, né? Foi criado 9 balas. Ele não matou-se, ele foi morto, porque alguém para se matar, se nós consultarmos um psicólogo, alguém para cometer um suicídio, precisa de dias para aceitar aquela morte. Não, né? Não, Zé Gama, mais velho. Não, depende do contexto. Quando encurralado, quando um indivíduo está encurralado, pode fazer. Quando um indivíduo está encurralado, pode fazer. Não, é muito importante, eu acho que... A primeira reação do indivíduo é salvar a sua vida. Ele foi surpreendido. Surpreenderam para ali. A primeira reação dele é tentar salvar a sua vida e não pegar na pistola. Por exemplo, se um bandido apontar-te uma arma, tu não vais pegar a tua arma e se dar um tiro. Mas agora é uma questão, num cenário macabro que eu já cheguei a pensar. Por exemplo, esse Jonas Savimbi, por exemplo, se ele... já previ o cenário dele. Se ele tivesse dito do suicídio... Os homens dele o teriam morto, né? Teriam matado. Então ele pegavam na cabeça do homem e faziam desaparecer, atiravam a cabeça ao rio. Tirávamos a criar um Dom Sebastião, ninguém iria acreditar na morte do Jonas. Sem aparecer a cabeça. Ainda quem não acredita. Mas é importante quando nós abordamos esses assuntos, são assuntos sérios, eu acho que naturalmente vocês sabem disso. É importante. Eu por acaso trouxe o livro de propósito, né? Samuel Chiwale e Jardo Muecária. Os dois escreveram livros sobre isto que estamos aqui a falar. Samuel Chiwale e Jardo Muecária. O Jardo Muecária esteve na batalha. Esteve lá na batalha, escreveu. Está tudo aqui escrito. Vamos só ler para depois perceber o que será passado de facto. O que terá vindo de facto naquela caminhada que o Maio faz no Muxico. Isso é muito importante. Agora, é evidente que já morreu mesmo, mas eu não acredito que o Maio Savimbi terá sido morto por alguém. Um militarzinho matar o Maio Savimbi. Não, eu acho que não. Agora, isso é a minha objetiva. Para aquilo que a gente conhece, para aquilo que lê e vê, o que eu mais acredito é que é preciso perceber isto, o que vou dizer parece um disparate. O Dr. Savimbi tinha laivos de profetismo. Ele percebeu que tinha chegado o fim.
e percebeu isto. Quando a gente lê estes dois livros, de Jardim Mecalha e Samuel Chihuahua, percebe que ele diz sim. que, não, olha, chegou o meu tempo, mesmo agora vocês os escapos que se tinham criado, ele não fez não assumir, não, epa, não, consolidou. Olha, o Jardim Mecalha fala, por exemplo, nas rapsódias, as cartas que eles trocavam nos últimos dias, que dava a perceber exatamente. Que eram orientações para um futuro. Exatamente. Portanto, esse futuro político e diplomático... E tudo, político não militar, que começa em 2002. E tudo estraga quando o homem das comunicações, doutor Savimbi, é apanhado em trocas com fábulas do MPLA, com militares do MPLA. O homem das comunicações. Tudo estraga aí. Está tudo aqui no livro, é só ler, porque o livro está mesmo aqui. Porque isso é importante ler. Claro, agora, é tudo explicadinho. E eu penso que o percurso foi feito para dizer, não, agora chegou o meu tempo de morrer e vou morrer. Agora, é o que eu digo, volto a dizer, que a sua morte realmente nos salvou. E salvou no sentido de ter terminado com a guerra. Essa mas depois também parece que os homens dele cumpriram lá com a tal profecia, né? Quer dizer, escolham aquele que menos o MPLA gosta. Olha, olha, permita, não, é muito interessante. Não, e há uma outra obra, muito rápida. Eu não trouxe, por acaso deixei no carro. Não, mas, não, mas eu tenho uma grande admiração, desculpa lá. Eu tenho uma grande admiração. E até às vezes, vocês sabem que eu tenho muito da sátira política. Sim, sim. Eu sou muito brincalhão. Eu disse, bom, o MPLA agora tem que passar como o MPLA. Está sempre, há muitas dissidências, né? As migrações políticas de quadros que saem da UNITA para irem para o MPLA, até nem sei como é que a UNITA ainda não acabou, né? Então, a UNITA, o MPLA tinha que pagar a taxa de formação, quer dizer, a UNITA que me forma. E depois os gajos migam para outro. Não, eles vão emprestar qualidade. Para o outro lado. Vai emprestar qualidade. É aquilo que no futebol existe, a taxa de formação. Claro, né? Taxa, mas o mais velho livro chama um elemento que não, eu acho mas que é interessante. Olívio, sabes o quê? Nesta matéria, eu acho que, dado que o debate hoje é dos 19 anos sem o Savimbi, eu acho que os escritos de Savimbi, essencialmente para assim, vocês, cientistas políticos, o José Gama e outros, eu acho que têm que ser estudados, porque realmente tem algo de muito importante. E o sobrinho de Savimbi escreveu agora um livro, foi-me oferecido para casa pelo presidente da UNITA. Na escola de Jonas Savimbi? Exatamente. Sobre eu estive todos no lançamento. Os discursos, todos não, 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 não. O angolano, primeiro angolano, segundo primeiro angolano. Segundo angolano. O Diário de Savimbi, sim, Savimbi. Senhor, ok. Eu tenho esse livro. Um livro maçudo, interessante. Muito okay. Mais de 500 páginas. Mas há um que foi lançado no sábado, sim, que é um do o que eu digo, Olívio, vale a pena ler, porque... Para nós que queremos uma Angola melhor para amanhã, sem desprimor por aquilo que o MPLA tem feito, aquilo que o pensamento de Savimbi poderá nos ajudar a construir um país melhor. Olha, eu, o pensamento, se me permite, o pensamento. Tenho aqui algumas anotações sobre isso, e interessa muito esse elemento do ideário dos líderes políticos. Sim, sim. Savimbi é um clássico. Assim como está do Agostinho Neto. Hoje, é uma estrutura, e eu converso alguma vez com algumas pessoas da UNITA, e lhes chamo a razão a esse elemento. Quer queiramos, quer não, Dr. Savimbi ou Savimbi, é um dos políticos mais influentes de Angola nos últimos 80, 50 anos. E nós não estudamos os nossos políticos. Está-se a ridicularizar agora Eduardo dos Santos, fez-se com Savimbi, far-se-á com João Lourenço, porque tudo indica que será assim. E eu acho que é isso que é grave. Está-se a esquecer Alden Roberto. Essas três figuras tiveram, portanto, ideários. Liberdade de Terra, não é? De Alden Roberto. O mais importante é resolver o problema do povo de Agostinho Neto. Exatamente. E primeiro angolano, segundo angolano, terceiro angolano, angolano sempre de Jonas Savimbi. Esses são os ideários dessas três figuras. Não podemos esquecer. Agora, tens uma questão. Sim, sim. Não sei se vamos já terminar. Sim, sim. Tens uma questão. É que quando se dá o processo de se começar a estudar, não sei o que, José Eduardo Santos, não é? Isso automaticamente é ligado ao bajulismo. Portanto, não, mas eu me refiro, tem que ser a comunidade acadêmica a fazer isso. Tem que haver cientificidade nisso. É algo que o Gama disse inicialmente sobre Savimbi, que nós toleramos isso a Savimbi, que é algo que nós sempre criticamos a José Eduardo Santos, que é a endeusação da figura de Savimbi. Sim, senhor. Isto é, há muita crítica que é feita por parte de certas pessoas mais ligadas à UNITA, mesmo o Eduardo Santos, que é endeusado, é não sei o quê, encarado como um deus, tá. Mas isso é exatamente o que a UNITA fez
com genocídio. Inclusive, e faz. E faz. Sim, ou seja, espera. Aqui é preciso ver duas coisas. Há uma diabolização, diabolização da própria UNITA, do Jonas Savimbi. Mas também há um outro lado da moeda, que é o mito que se criou. O mito, sobre a figura. Também alimentou-se figura, um mito. O mito sobre a figura. Pronto. Não, mas e nós também, muitas assim, das vezes, aquela grandeza que se tinha da UNITA, da Jamba e não sei o que, resulta justamente desse mito. De narrativas, né, de mitos. Que eles foram criando. Mas nós temos que saber separar as águas. Eu, por exemplo, quando há pouco tempo eu me levantei da cadeira, porque estava a falar do presidente Eduardo Santos, eu respeito o presidente Eduardo Santos, temos que separar as águas. Não, uma coisa é respeitar aquilo. Não respeitamos o Eduardo Santos. Foi a governação do homem. Depois outra coisa é, mal falamos do homem, pensamos na corrupção. Não pode. Mas falamos do homem, sabemos que pensamos na corrupção. Embora seja difícil dissociar o Eduardo Santos da corrupção. Não, por isso, porque foi um elemento de consolidação do poder político. Nós temos que ter a capacidade, por isso é que nós estamos aqui a debater esse assunto. Temos que ter a capacidade de olhar o homem no seu tempo. Não é? E hoje quando vamos buscar aquilo que é o Eduardo Santos. E não se afasta as suas ações enquanto político no espaço, portanto, num período de tempo e no espaço geográfico. Mas eu falava, por exemplo, e chegamos terminando daqui a pouco, falava, portanto, dos 19 anos sem Savimbi. O que que Angola ganhou, portanto, se tivemos que qualificar. Bem, eu acho que perdeu-se muito, sobretudo o MPLA, deixou de ter aquilo que o mais velho disse, ou seja, o saco de pancada para justificar os erros. E o MPLA gigante-se de tal forma que esse agigantar só prejudicou o MPLA. Vamos fazer uma análise rápida. São 20 anos, sinceramente, sem Savimbi. É 20 anos de MPLA sozinho, com o GURN falsificado ali de 6 ou 4 anos depois do fim do conflito. São bilhões e bilhões. O que é que fizeram? Quase que nada. Mas eu posso dar uma resposta a isso. Sim, sim. É o seguinte. De facto, nós conseguimos ter a paz militar, mas não tivemos a paz, ainda não temos a paz social. Pois. Pronto. E o Jonas Savimbi também foi egoísta, portanto, levou o motor de arranque do país. nem se conseguiu resgatar mesmo lá no segundo funeral. Quer dizer, parece que todos os programas não batem certo. Não sei se é praga do homem, tudo o que se tenta fazer não está a bater certo. Programas de quem, no caso? Epa, o homem levou o motor de arranque do país, está todo. Tantos programas, é o Potese, é o Quenda. O Quendas, é tudo, nunca bate nada certo. Epá, eu acho que tínhamos que resgatar esse motor de arranque para o homem. Não, mas agora a questão que se coloca. Conseguimos ter, okay, obter mais receitas depois da guerra, não é? Mas que não deu tratamento, não, e não transformou Angola. Essa é a grande preocupação. Ou seja, a oposição política chegou tarde e tem um efeito tardio sobre o processo de democratização, porque, por incrível que pareça, a tal democracia regrediu significativamente depois da morte de Savimbi. Ou seja, é ali que o MPLA aprimora a máquina, põe a trabalhar para si e não para o país. É preciso pensar nessa narrativa. Porque, pelos números que eu... Não sei se estou traído, que me esqueci dos números, mas me lembro, eu participei em tempos num seminário sobre o OGE. E aquilo, até o fim da guerra, o orçamento era de 2 mil milhões de dólares já. Depois, depois da guerra, passou para 50 mil milhões. Era tanto dinheiro, não sabia o que fazia. E aquilo que se deu, né? Fomos para todos os lados, viajar de um lado para o outro, buscar carros de luxo, aviões de luxo, quer dizer. E hoje não temos, quer dizer, estamos na miséria que temos, quer dizer, vivemos um período áureo. A culpa de Savimbi. Sim, mas ainda assim, 19 anos depois, ele tem sido culpado do subdesenvolvimento de Angola, por incrível que pareça. Ou seja, o que é que se vai dizer aos angolanos que nasceram em 2000, que já não existe tal culpado, já não colhe, já não existe a guerra? Epa, é que isso me preocupa bastante, e eu tenho pensado, perco muito sono a pensar isso às vezes. São 20 anos sem guerra, sem Savimbi. O que é que o país colheu de facto? Quase que nada. O que é que se vai dizer às próximas gerações desta figura e, portanto, deste capital econômico e político que o país teve, mas que o MPLA, nem como regime, foi capaz de transformar isso a seu favor? Nem como regime.
Ok, vamos então terminar a questão última para cada um de vós aí em 2-3 minutos, não é? Tivemos líder a UNITA, Nice, com o Jonas Savimbi. Depois tivemos o mais velho Samakuva, não é? E hoje temos o atual líder da UNITA, que é o Adalberto Costa Júnior. Gama, começaria por ti. Achas que no contexto atual, tendo em conta aquilo que é a UNITA, desde que nasce, cresce, meio morre, depois ressuscita, não é? É engraçado, o ressurgimento da UNITA é engraçado, também se dá muito com o ressurgimento de Savimbi, através dos filmes e dessas coisas, dos vídeos, etc, etc. Mas face todo esse percurso, Gama, achas que os desafios atuais, Adalberto foi a melhor escolha dos militantes da UNITA? Sim, sim, por que razão? Primeiro que o MPLA durante muito tempo tinha uma liderança, trocou, está com o João Noresso, que veio dar esperança às pessoas. A UNITA, por sua vez, escolhe alguém que as pessoas olham para ele e notam como vem, como se fosse aquele efeito Obama. E Adalberto, ao lado de João Noresso, é mais jovem, tem melhor retórica, o leitorado da classe mais jovem olha para Adalberto e seguramente em eleições é que são capazes de sentir-se mais atraídos a Adalberto. E isso até, na resposta disso, temos na campanha que o MPLA tem estado a desenvolver contra o Adalberto, porque nota claramente que a figura de Adalberto terá irritado de que maneira o MPLA de João Lourenço. Eu penso que com José Eduardo Santos seria diferente, ele iria fingir que tinha Adalberto no bolso, mas João Lourenço, infelizmente, não tem a inteligência de José Eduardo dos Santos, mostra que tem medo, que receia a Adalberto, porque o Adalberto, nesse caso, acaba por roubar o eleitorado das cidades que o MPLA tem, para além dos votos da UNITA, que ele tem garantido, acaba por também penetrar naquele eleitorado, no celeiro que é do MPLA. Daí que todos nós acreditamos que um cenário eleitoral seria muito interessante, porque ou aquilo seria empate, mas se as eleições fossem livres e justas, provavelmente teríamos um desfecho que ou haveria ali um empate, ou também o MPLA podia ganhar com alguma dificuldade, ou também o próprio Adalberto iria ganhar com dificuldades, porque o MPLA também acaba por ser uma maioria. Por isso, acho mesmo que a eleição de Adalberto foi a escolha mais certa por momento, porque também acaba por anular aquelas propagandas que se fazia contra a UNITA, que era tribalista, que era racista, e aqueles, anulou todos aqueles adjetivos que o MPLA fazia contra a UNITA. Por isso hoje vemos que o MPLA está com muita dificuldade de combater a UNITA e está a buscar coisas simples como nacionalidades e outras coisas que não têm nada a ver. E até criar grupos nas redes sociais de fantasmas para atacar, inventar até falsas manifestações para derrubar o Adalberto. Ok. Elídio, foi a melhor escolha, não é? Penso que sim, foi a melhor escolha, não é? Não diria que foi uma profecia, não é? Mas parece que acataram, os militantes da UNITA acataram religiosamente a mensagem, não é? O homem que menos o MPLA gosta e escolheram o Adalberto. Mas também é preciso ter em linha de conta aqui que eu gostaria de ressaltar uma figura de muita importância, que foi o Samakuva, neste processo de transição. Foi graças ao Samakuva que a UNITA era praticamente uma manta de retalhos. Tivemos uma UNITA dividida com umas renovadas, mas ele conseguiu unir todas essas pontas soltas da UNITA e conseguiu fazer uma UNITA que é aquilo que é a UNITA hoje. Há uma ideia muitas das vezes errada quando nós nos posicionamos ao lado da UNITA, porque as pessoas pensam que nós somos da UNITA. Não. Exatamente. Defendemos uma oposição forte, porque só teremos uma democracia forte também com uma oposição forte.
E muitas das vezes, quando eu, por exemplo, eu sou muito observador e faço muitas intervenções no desempenho da comunicação social, porque eu conheço bem a máquina, e não há democracia sem nós tivermos uma liberdade de imprensa. Não é essa liberdade de imprensa inquinada que nós temos, que é manipulada, o belo sabor, não. Os jornalistas também eles têm que dar um grande contributo na questão da democratização. E não pode, não se justifica num país que os jornalistas sejam os piores inimigos. É um paradoxo. É um paradoxo da oposição e da democracia. Da democracia, porque nós é que temos que fazer isso. Não é por um prato de lentilhas que nós vendemos. Nós temos, somos uma geração que estamos em vias de desaparecer. E nós temos grandes compromissos. A democratização deste país. A Europa hoje é o que é, mas jorrou muito sangue, houve muito sacrifício. E nós temos que... Prato de lentilha. Nós temos que fazer esse equilíbrio. E o equilíbrio é que é o contraditório. Nós temos que ouvir todas as opiniões. Não justifica que, por exemplo, o Adalberto da Costa Júnior esteja 4 anos para o Jornal de Angola publicar-lhe uma entrevista. Só porque ele criticou o presidente João Lourenço. Essa entrevista, portanto, não vem a público. Está aqui o presidente da Casa CE, em menos de 1 ou 2 semanas, mal aqueceu da Casa CE, mal aqueceu o lugar, já teve, portanto, honras de líder de uma grande organização. Não é? Quando nós temos um Adalberto, que não se consegue fazer uma entrevista, temos o Chivuco Vuco, também que não se consegue, temos um próprio Justino Pinto de Andrade, quer dizer, a nossa imprensa também tem que ouvir o que eles pensam, que eles também são atores políticos, não é? E nós, só a nossa democracia tem que se fazer com a inclusão, não é com a exclusão, porque isso de exclusão, isso não resolve problema nenhum. E é um dos grandes problemas que nós temos, não ouvimos, quer dizer, em vez de acolhermos as opiniões alheias, não, excluímos e fizemos a hostilização, essas campanhas aí que se vão fazendo nas redes sociais. Quer dizer, isso depois tem um efeito perverso, né? Reverso, é o reverso da moeda, porque isto só fortifica justamente as pessoas visadas, as pessoas atacadas. Hoje nós não temos aquela altura, já não estamos naquele tempo em que a comunicação social só se limita a intoxicar. Hoje as pessoas reagem em tempo real, têm as redes sociais, e as redes sociais são muito poderosas. Elas julgam, elas a postura das pessoas, e elas criticam. E os jornalistas perderam aquele monopólio que eles tinham, portanto, que eram, portanto, eles passavam a mensagem e as pessoas consumiam, ou se reagiam, portanto, de forma intempestiva. Mas agora não, agora as pessoas reagem em tempo real. E as redes sociais são justamente esses espaços de democracia que não podem ser negligenciados. Quer dizer, eu acho muitas das vezes esses golpes baixos, em vez de conversar diretamente com o Adalberto, tenta-se contornar a situação com Samacuva, quando não é com Samacuva, tentam mais alguém ligado, ou que sabe-se que não vai com a cara do Adalberto. Quer dizer, essas coisas não ajudam a democratização do país. O MPLA tem que se convencer que amanhã, se perder parte do poder, faz parte do jogo da democracia. Temos que pensar em termos de nação, não é? E a nação não é um partido político, a nação somos nós todos, não é? Temos que deixar de que as coisas, portanto, aconteçam, porque ninguém pode ficar refém, quer dizer, quando, por exemplo, temos agora um programa do PIM, quer dizer, que é um programa altamente eleitoralista, não é? Qual é a perspectiva daquilo? É justamente partir com a ideia que está-se a fazer coisa boa, não é? Vender-se uma imagem irreal do próprio país. Quer dizer, é o mesmo os erros que a comunicação social fez no tempo do Zé Eduardo, é que está-se a repetir. Não tem uma postura crítica sobre a governação. O presidente João Lourenço é humano e todo humano comete erros. Está sujeito a isso. Nós temos, a imprensa tem que ajudar o próprio, a gestão é um elemento de fiscalização. Agora, quando a imprensa oculta, não está a contribuir, está a fazer o jogo baixo, o jogo sujo. Está bem. Olívio. Bem, olha, eu vi atentamente o mais velho, com grandes intervenções, e eu lembrei-me, quando falou, por exemplo, da imprensa, lembrei-me aqui deste livro interessante, Como Morrem as Democracias. O capítulo 4 fala da subversão da democracia. O processo de subversão da democracia pode acontecer de duas formas, ou repentino, ou gradativamente, e nós foi gradativamente. Esse processo que estamos a ver agora da imprensa inclinada é a parte final da subversão da democracia. Há uma máquina que é do MPLA,
Só que as pessoas depois associam, não, fulano é anti-MPLA, é da UNITA, tal como disse o mais velho. Tenho tido, infelizmente ou felizmente, essas conotações. Mas interessa-me pouco porque eu estudo os temas, pesquiso e não encontro uma outra explicação. É um regime autocrático e agem dessa forma. Não temos outra hipótese. A democracia não é assim. Subverteram esse valor por uma vontade macro ou micro de uma máquina. E essa máquina está a dar os seus primeiros frutos agora. Só que, infelizmente, há dois elementos que não estão sob controle dessa máquina. É uma oposição, sobretudo da UNITA, que teve 16 anos de transição de Samacuva, que cresceu significativamente, que é uma oposição política organizada, com um líder completamente diferente do líder da transição. E só me lembro o MPLA ter diabolizado um líder como Savimbi, agora com a Adalberto da Costa Júnior, porque isso que se faz com a Adalberto da Costa Júnior é o que se fazia no tempo de Savimbi, onde aumentaram o nome de Sidônio Savimbi, que era para hostilizar, desfazer, e é típico dos gabinetes da ação psicológica em tempo de guerra, que é desfazer uma imagem, construir uma imagem negativa do adversário e vender essa imagem. Está-se a fazer agora. E, portanto, a democracia não vai mesmo acontecer. Temos que assumir isso. Isso está provado cientificamente. Esse senhor é politólogo, faz tudo dessa natureza. Portanto, não é possível. Percebemos que isso é uma democracia. A nossa imprensa, infelizmente, mais velho, os teus colegas, também são nossos amigos, estão a cometer um dos maiores erros da história da Angola. O Ruanda, do genocídio, os jornalistas hoje estão foragidos pelo mundo fora, porque participaram no genocídio de forma direta, massificando mensagens nos jornais e em telejornais públicos. Portanto, eu hoje vejo jornalistas a fazerem o trabalho sujo, de forma muito direta, em prol do regime. E os livros nos mostram que os regimes caíram. E atenção, Gaddafi, quase 40 anos de poder, 40 anos de poder, Hosni Mubarak igualmente, Ben Ali, aqui há 11 anos, regimes, ou grandes regimes, e grandes senhores, caíram na desgraça. A imprensa igualmente. Portanto, eu só acho que a nossa fase hoje é muito crítica, sobretudo para o MPLA, que, infelizmente, da forma que armadilhou o país, há um risco grande do nosso day after, e depois agora aqui uma contra-informação completamente desajustada, sob elogios externos. Deixa eu deixar aqui um recado. Quanto mais se elogiou Gaddafi, Ben Ali e Mubarak, foi quando tiveram no fim. E a história está aqui. E deixo um outro recado. Então, leia os sinais dos tempos. Um minuto só, aqui vou interromper. Sim. E o Ocidente é tão hipócrita que, no caso do Gaddafi, que ele inclusive financiou a campanha eleitoral do Sarkozy, que está 40 tal milhões de dólares. Sim. Mas cá que o levou ao tribunal. A máquina absolutamente. Portanto, é um recado que eu deixo aqui ao MPLA, ao governo de Angola, que muito cuidado com os elogios, supostos elogios do Ocidente. Mas muito cuidado mesmo. Façam a leitura dos últimos 10 anos do continente africano e dos últimos 10 das grandes lideranças. Mas muito cuidado mesmo. Agora, claro, o país é nosso. Nós precisamos construir uma Angola. Temos que conquistar o bem comum, que ainda não aconteceu. Temos que cultivar que a realização pessoal reside, portanto, na concretização da vida coletiva. E esse plato de lentilha, eu ria-me exatamente por isso. O Guilherme da Paixão fala da política do frango na arca. As pessoas, por um carro, por valores, revertem todo um elemento nação. E o país fica vendido. Eu acho que já é hora de mudarmos isso. E temos observado que, tanto na sociedade civil, que cresceu significativamente, os movimentos sociais já são uma estrutura quase que incontrolável. Há, por exemplo, manifestações numa universidade. E nós sabemos que as grandes revoluções começaram nas universidades. Portanto, eu só espero que se possa ganhar consciência e se dar o rumo verdadeiro ao país. Albino. Bom, pois eu penso que nesta última questão, relativamente ao Adalberto, eu penso que o Adalberto foi a escolha da UNITA, né? Agora, se é melhor ou pior, penso que foi a escolha dos militantes da UNITA, porque nós, aliás, acompanhamos as eleições. A UNITA teve eleições, teve 4 ou 5 candidatos, e a UNITA, os militantes da UNITA escolheram o Adalberto Costa Júnior. Mostra exatamente aquilo que o Mais Velho diz, sobre essa questão da pluralidade na UNITA, e também o Gama falou, mostra a pluralidade na UNITA, e também vem acabar um bocadinho com aquele mito de que só as pessoas genuinamente escuras, ou então muito escuras,
tem que ser dirigente na lista. O Olívio vai rir, mas isso não vai mal. Não, podem rir à vontade, não há problema nenhum. Eu estou muito bem com isso. Exatamente, exatamente. Não, só os escuros, muito escuros é que tem que ser. Não, Anitta. Não, e vocês conhecem, quer dizer, sim, conhecem o general mulato, mais chamado mais velho mulato, conhecem mais velho mulato, conhecem outros. Mas, foi essa escolha, mas eu entendo aqui, e aqui deixo um recado, dado que muita malta da UNITA está a ver também aqui, naturalmente esse nosso direito na Camunda News. Eu penso que, para lá de que neste momento estamos numa grande exaltação de Adalberto, como aquele, pelo menos a UNITA está numa exaltação como aquele que de facto pode ser presidente amanhã e é presidenciável, eu penso que o engenheiro Adalberto tem que olhar para as responsabilidades que lhe esperam, não é com mais acuidade. Ou seja, é preciso ele próprio perceber que amanhã, quero dizer 2022, então 2027, pode ser mesmo presidente da República. Sim, isso é possível. Sim, é possível. Agora, o que eu quero dizer é que, sendo possível isso, ele tem que, digamos assim, não só estar nos discursos nas redes sociais, como tentar mostrar aos angolanos, uma pergunta que tinhas feito a semana passada, o que é que, sendo presidente amanhã, ele poderá fazer? Isso é muito importante, porque hoje estamos muito nos discursos, gravata, foto bonito, mas depois amanhã você é presidente no palácio, você faz o quê para o país? Isso é muito importante. Penso que o Jornal Alberto não deve perder tempo muito com periferias e estar a apontar o que é que pode apresentar amanhã como solução. Muito rapidamente, queria abordar esse assunto também, mas com um minutinho só, como a Velido faz. O prato de lentilha. A lentilha, Sim. Há muitos jovens que não conhecem o que é a lentilha. A lentilha é uma espécie de feijão que nós, por acaso, comíamos muito no seminário, porque é uma coisa muito barata. A lentilha é muito barata. E uma Velido toca num assunto que é profundamente importante. Já há um estudo, que penso que está a ser... Penso que o Gama já ouviu falar também sobre esse assunto, porque foi dito por um professor universitário. Está-se a pensar na criminalização dos jornalistas que subvertem a informação em estados como os nossos. Porque esses jornalistas que subvertem a informação, como por exemplo nós temos visto na televisão pública e na rádio pública, são um perigo terrível. E no Jornal da Angola são um perigo terrível. Porque desinformam as pessoas e fazem acreditar, mesmo ao titular do Poder Executivo, que está tudo bem, mas não está tudo bem. E no final levamos todos por tabela. Exemplo, eu vou só dar aqui um exemplo. Houve a questão da entrevista da embaixadora norte-americana. Sim. Aquela entrevista... No dia 2 de fevereiro. Foi publicada fora do contexto. Exatamente. Ela deu a entrevista no dia 2, a Rádio Nacional publicou no dia 5. Quando se levantou nesta altura o relatório, não está vindo em causa, portanto, que era pouco desabonatório a imagem do Eduardo, do João Lourenço, eles foram resgatar esta entrevista. Para contextualizar. Mas há aqui uma questão. Se eles fossem suficientemente honestos, por que é que, em vez de fazerem a tradução, não deixavam a senhora falar em inglês e depois legendar a entrevista? Tão simples quanto isso. Tão simples quanto isso. Mas, velho, vou só fechar aí essa parte. Aí há algo que se esconde, não é? Há um gato escondido. É. Com o rabo de fora. Relativamente. Não era porque há pessoas que dominam o inglês e coisas. Sim, e naturalmente, mas não. Sobrepõe a voz em português, justamente. Isso é que é grave. Relativamente, olha, são americanos. Relativamente a esta parte dos jornalistas, o que me incomoda é que são jornalistas novos. Nós, por exemplo, olhamos... Não, deixamos só terminar. É a mesma prata da casa. Posso terminar? Eu posso terminar essa parte? Acabou. Sim, acabou. Quando nós olhamos, por exemplo, para o diretor de informação de uma TPA, é um jovem. Por que razão é que um jovem compromete o seu futuro agora? Por que razão? Mas quem agora, te garante que o jovem aqui, que está... Sim, mas há muita gente. Nós temos um sindicato de jornalistas. Está fazendo um bom trabalho. Está fazendo um bom trabalho. Temos a Luísa Rogério, carteira profissional de jornalismo. Sim. Temos a ERCA. Eu já pedi a Luísa Rogério, e vou voltar a pedir novamente, assim, publicamente. A Luísa Rogério não pode dar carteira de jornalista a esses micheiros propagandistas de partido político. Estará cometendo um erro. Porque estará a comparar o mais velho Lídio, grandes jornalistas, homens com e o mais velho Luciana, homens com reputação, com esses miúdos que hoje, por causa de um carrito, por causa de uma casa, vendem o país. Isso não pode ser. Essa é a minha perspectiva. Para terminar. Eles têm direito à carteira. Porque está tudo. Não tem direito à carteira. Jornalismo não é isso, mas não tem direito à carteira. O debate acabou. A questão de facto foi conseguida na medida em que ficamos aqui 2 horas e tal a analisar e a conversar acerca desse líder enigmático que é Jonas Savimbi, né? Daquelas pessoas que nunca passam indiferentes, ou são odiados ou são amados. Alguns os amam,
outros eventualmente o detestam, não é? Mas aqui acho que para apanhar aqui o repto do Olívio, não é? É realmente que é importante é a ausência do estudo. O que é interessante, aqui o Albino trouxe esses livros, não é? Há de reconhecer na UNITA, não é? Essa disponibilidade de algumas pessoas desse partido de escrever, não é? Escrever situações às vezes não muito até abonatória, não é? Mas isso é muito importante. O MPLA temos poucas pessoas, temos o mais velho coitado, o mais velho Lara, não é? E numa troça também. Numa troça, quer dizer, Chueca. Grande contributo. Chueca do Lara, né? Falta aqui pouca escrita, não é? Já agora estamos à espera do livro do Gama. Gama, está a nos ouvir? Estamos à espera do teu livro da história recente da UNITA. Acho que o Gama tem a responsabilidade muito profunda de um dia nos presentear com uma coisa mais sistematizada. É tido como o unitólogo da Angola. Ninguém escreve melhor sobre a luta do que o Gama. É verdade. Quanto resto para esperar sempre que... Acho que estou aqui, estamos juntos nisso. A UNITA tem que... A UNITA ou o partido qualquer. O importante é que haja uma posição forte. Não é? E que um dia tenhamos de deixar de ter essa tal maioria que na prática também se facilita a governação, não é? Mas transfere para as mãos de certas pessoas muita responsabilidade para de um país como o nosso, e já demonstraram que às vezes não estão muito virados para aí. Portanto, muito obrigado para quem nos acompanhou, obrigado aos meus amigos. Esperamos então numa próxima oportunidade. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Certo.